aqui, irmão. Pergunta o nome dela. Olha pra ela, segura a mão dela. Pergunte pra ela. Uma coisa urgente que ela precisa. Nada que ela precisa. Uma coisa urgente que precisa ser sanada. Uma coisa. Deus vai suprir as nossas necessidades. Não estou dizendo que vai ser hoje ou amanhã. Estou dizendo que se a glória não for dividida com uma mão Deus vai nos abençoar. Feche os seus olhos e interceda pelo seu irmão agora. Com toda a sua força, com toda a sua força.
família toda. Quero te convidar nessa manhã a você trazer uma excelente oferta ao Senhor. Aleluia! Então vamos lá, por favor. Nossos oficiais estarão dando os envelopes para você, para você semear, em nome de Jesus. Com alegria, já que você disse a alegria do Senhor é a nossa força, então você já vai vir com alegria semear. Não se esquecendo do nosso projeto Davi. Você que ainda não contribuiu com o seu projeto Davi, contribua em nome de Jesus. Trabalhar com os moradores de rua, é dar um banho de uma pessoa, cortar o cabelo,
e tantas outras coisas. Então, para isso precisamos de um lugar maior. E como é que nós conseguimos, vamos conseguir isso? Com o investimento do Projeto Davi. O Projeto Davi nasceu realmente de uma direção dada pelo nosso pai, o apóstolo Gésio. Se alguém puder colocar ali na tela de novo, lá, por favor, lá, os três níveis de paternidade. E o apóstolo Gésio nos deu uma direção, porque estávamos fazendo um culto bem apertadinho lá na casa do presbítero Adilson. Não podíamos nem... aquele lá no começo lá é o apóstolo Gésio, o apóstolo Cleide. E eles nos deram uma direção, estávamos fazendo um culto bem apertadinho na sala do presbítero Adilson. Não podia nem tocar o teclado lá. Ficava bem oprimido mesmo, porque as pessoas ali no local não gostavam dos cultos. E aquilo me incomodava muito, eu fui buscar uma direção com o papai, e ele disse, olha, conversa com o pessoal para que eles possam investir a mais, um pouco a mais, dos seus dízimos, das suas ofertas, suas primícias. E aí você vai juntar um valor, estabeleça um valor, e nesse valor você procura o salão. Aí na época, isso já fazem 7 anos. Isso já faz 7 anos. Deus nos deu uma direção, procurar um salão, R$600. Eu peguei R$600 na época, dividi e chegamos num valor. E eu falei com eles, e eles automaticamente levantaram sua mão e falaram: nós vamos começar a investir. E eles investiram. Nossa ideia era em 3 meses. Termos o dinheiro do depósito para podermos procurar o salão. Irmãos, Deus fez um milagre tremendo que em menos de um mês Deus usou o presbítero Amém, que passou no lugar, viu o salão, ela me chamou, vamos ver o salão. E eu acho que a gente foi ver o salão, eu e você, não foi? Que não tinha pessoal, né? Mas nem o corretor foi, eu acho, né? Não. Nós fomos, deram a chave aladada, né? Porque o salão era terrível, o negócio era feio, viu, irmão? O negócio era podre mesmo. Mas quando nós fomos perguntar sobre o valor, R$600. E fomos perguntar se aceitava depósitos, aceitamos. E em menos de um mês nós já tínhamos os 3 meses de depósitos para poder entrar de entrada. E aí nós entramos dentro daquele salão, foi uma grande conquista para nós. De lá Deus nos deu esse salão. Passamos um aluguel de 700 na época que nós pagávamos, para um aluguel de R$1.400 na época, há 4 anos atrás. Já faz 4 anos nós estamos aqui. Então não tem jeito, não tem como você querer procurar um salão maior para pagar menos. Isso não existe. Tem um salão aqui atrás, é nosso, que é um salão de mais ou menos 700, 800 metros quadrados. É um salão show para nós. A gente vai se perder ali. Só que é R$15.000. R$15.000. E como a pastora disse, se nós tivermos esse entendimento assim, eu quero enriquecer, e ponto final, não vai acontecer nada. Mas se você tiver o entendimento, eu quero prosperar para investir na igreja, então nós vamos conseguir um lugar maior. E Deus vai prosperar você, com certeza. E um dos meios pelo qual você vai prosperar é o Projeto Davi. Dízimo é nada mais do que sua obrigação. Oferta, só pessoas inteligentes entendem isso. Quanto mais você receber, mais você vai colher. Primícia é um princípio estabelecido pelo Senhor. Você dá, é santificado todas as demais áreas da tua vida. Agora, esse projeto da vida, eu entendo que é uma oferta de voto, uma oferta de compromisso, realmente, com a obra de Deus. E ainda mais você sabendo que igreja você frequenta, hein, irmão? Você sabe que essa igreja é uma igreja compromissada realmente em estabelecer a cultura do reino. Nós não queremos enriquecer. Nós já temos sido muito bem abençoados. E quando nós necessitamos, é algo que Deus abre portas, onde não há portas, para que nossas necessidades sejam supridas. Mas nós precisamos ter um espaço maior, precisamos trabalhar muito mais. Então, eu quero te convidar para que você se torne um investidor do Projeto Davi. Há pessoas aqui que contribuem pesadamente mesmo, pesado. Graças a Deus por isso. E nós tivemos, nesses últimos meses, algumas baixas de algumas pessoas e nós estamos com a dificuldade de até pagar o aluguel. Temos dificuldade para isso. E nós não queremos ter dificuldade.
Nós queremos pagar o aluguel e nós queremos mudar de lugar. Para isso, eu preciso do teu investimento, em nome de Jesus. Lembrando que isso aqui é um voto que você faz ao Senhor, onde nós damos a oportunidade de você sempre escrever, porque você destaca na sua folhinha e coloca algum pedido para que nós possamos orar e Deus com certeza vai te abençoar. Então, se você quer se tornar um investidor do Projeto Davi, o próprio cadeiro está escrito aqui que tem o número da conta, tem o número da agência. Então, de repente você fala, ah, eu moro longe, mas eu quero ser um investidor. É só depositar, né, na conta 17582, na agência 1120-7, para o Bradesco, o nome do Ministério. É só depositar todos os meses e nós estaremos te abençoando com toda certeza. Então, você que está me ouvindo pela internet também, quer ser um investidor, é só mandar conversar pelo chat e pedir um carnê. Nós vamos enviar esse carnê. Esse carnê não é uma questão apenas de fidelidade, não tem barra, né, para você chegar lá no banco e ser cobrado, não. É só para você lembrar que você tem um compromisso com o Senhor e nós necessitamos realmente do teu investimento. Irmãos, tem gente que tem condições de fazer muito mais. Então, Deus quer que você espalhe muito mais. De repente você pode dizer, ah, mas já devolvo meu dízimo, já devolvo minha primícia, já devolvo minha oferta. Mas Deus quer que você espalhe muito mais, porque com certeza Deus vai te dar muito mais. Amém ou não? Amém, irmãos? Então, o nosso oficial, cadê? Eles estão com esse carnê aqui. Se você quiser esse carnê, então você chega até ali. Você só vai dar o seu nome para que nós possamos colocar você na ficha e poder orar pela vida de vocês, para saber que você realmente é um investidor. Amém? E aí você vai ver que coisas vão mudar na tua vida. Amém, amados? Está conosco a Maria Cecília da Silva. Maria Cecília, seja bem-vinda. Queria pedir que as mulheres pudessem se levantar e puder dar um abraço na Maria Cecília, em nome de Jesus. Amém? As mulheres aqui da nossa igreja. Em nome de Jesus, só as mulheres, tá? Vamos lá, só as mulheres, com aquele sorriso Colgate, aleluia, glória a Deus, dizer para ela que ela é muito bem-vinda, aleluia, glória a Deus. E convidar você a se colocar em pé com a tua oferta, com o teu dízimo, com a tua primícia. Estamos felizes com a presença do Rafael e da Camila. Fomos na casa deles essa semana. Foi muito bom a nossa conversa lá. Fizemos ceia lá, não foi? Foi uma benção. E queria que você também viesse cumprimentá-los, dar um abraço neles. Agora sim, vem aqui, os homens saem do seu lugar, vai dar um abraço forte nele lá. As mulheres, dá um abraço para a Camila também, abraço. As crianças abraçam o Pedrinho. Então vamos lá, todo mundo. Em nome de Jesus. Depois que você abraçar a Camila, também temos aqui a mãe do Edson, que está nos visitando. Ela veio lá de Manaus. Tocantins, é quase lá. Depois você vai lá dar um abraço nela, que ela veio nos visitar. Em nome de Jesus. As mulheres, abraçam aí a mãe do Edson. Em nome de Jesus, amém? Isso. Glória a Deus. Igreja é assim, quando a gente tiver com nossos 1.000 membros, aleluia, vai ser uma bênção, irmãos. Glória a Deus. Vai ter o corredor do abraço. Amém? Corredor do abraço quando tivermos 1.000 membros. Também está evangelizando também, né? Falei com ele, ó, né? Esqueci o nome dela. Então, Nilza, dona Nilza, Deus abençoe. Queria que você fosse dar um abraço à dona Nilza, pelo jeito ela vai ficar com a gente. Então vamos lá, abraça de novo. Ela esteve domingo passado, já está aqui de novo. Está sendo bênção, irmão. Vamos continuar aí, amém? Aleluia. Vamos ficar em pé. Levanta para o céu o teu dízimo, a tua oferta. Diga, meu Deus e meu Pai. Mais forte, vamos lá. Meu Deus e meu Pai, nesta noite,
Nessa manhã, perdão. Ô Senhor, tem misericórdia da minha vida. Estou pregando muita noite. Fala assim, nessa manhã. Eu quero te entregar a minha fidelidade como um sinal de agradecimento, sabendo que o Senhor tem sido fiel para com todas as áreas da minha vida, em nome de Jesus. Deixa eu orar por você. Senhor, eu abençoo os teus filhos nesta manhã, e eu declaro que aquilo que eles vão semear no teu altar, eles vão colher 30, 60, 100 vezes mais, em nome de Jesus. Vem aqui à frente, coloque o seu melhor, em nome de Jesus. Pode sentar, libera as crianças agora, elas possam ir em paz. O anjo do Senhor esteja naquele lugar, guardando essas crianças, em nome de Jesus. Glória a Deus. Diga glória a Deus. Vamos falar hoje sobre libertação financeira. Diga libertação financeira. Salmo 37, versículo 4. Vamos lá. Salmo 37, versículo 4. Vamos lá, Salmo 37, versículo 4. Por favor, estou repreendendo o espírito de vingança. Não levante, faça um esforço. Também não beba água. Se você beber água, vai dar vontade de você fazer bebida. Segure isso daí. Estava numa igreja domingo, e aí estava orando. Eu já repreendi o espírito de vingança. No culto, o irmão falou assim: pastor, o senhor me pegou, hein? Eu falei: por quê? Era a primeira coisa que eu ia fazer quando o senhor ia pregar. Só que aí eu resolvi obedecer, fiquei sentado até o final do culto. Você viu que deu certo, amém? Porque você vai com banheiro e acaba se perdendo. Bom, irmãos, aleluia, preciso da sua ajuda, tá? Porque quando nós falamos, a pastora disse o seguinte: ela disse que quando nós falamos sobre dinheiro, o povo fica meio coisado, né? Por quê? Quando nós falamos sobre dinheiro, vem a ansiedade, vem as preocupações, vem um monte de coisa. É uma administração terrível, porque as pessoas ficam meio frias quando se fala de dinheiro. Por quê? Porque existe um demônio chamado Mamon, e ele quer toda a honra, ele quer toda a glória para ele. Então, quando você fica meio ansioso, preocupado, meio incrédulo, meio, sabe, desanimado em questão de dinheiro, na presença de Deus aqui, você está dando honra para ele. Então, fala para o irmão que está do seu lado: hoje não é dia de você dar honra para Mamon. Hoje é dia de você dar glória para Deus. Amém? Não, já começa assim, porque quando eu pedi para você falar comigo, fala mais forte com o irmão. Amém? Vamos lá. Hoje não é dia. Hoje não é dia. Fala assim: hoje não é dia de você ficar meio triste. Você tem que ficar alegre, porque é o dia da tua libertação financeira.
Mamon não vai te prender mais. Bem, hoje nós estamos no nosso quinto dia da campanha de 7 semanas de libertação. E o tema hoje é libertação financeira. Amém? Então você veio no dia certo. O dia que você vai sair daqui realmente liberto em nome de Jesus. Mas você tem que me ajudar aí. Amém, queridos? Por que que nós estamos falando sobre libertação financeira? Primeiro, porque, já disse isso para vocês, nós temos que entender o seguinte: se a igreja do Senhor, ela for uma igreja pobre, a igreja do Senhor nunca vai conquistar nada. Se a igreja de Jesus Cristo for uma igreja pobre, nós não vamos conquistar nada. Porque uma igreja pobre, consequentemente, terá menos pobres. Porém, deixa eu te falar uma coisa. A pobreza, irmãos, não tem nada a ver com a questão da humildade das pessoas. Há pessoas que são ricas, mas são muito humildes. E há pessoas que são pobres, mas são muito orgulhosas. Então não tem nada a ver uma coisa com a outra. Nós precisamos entender que o assunto é espiritual. Está aqui, dentro da nossa mente, a falta do nosso posicionamento. Então, veja o que diz aí a palavra de Deus: deleita-te também no Senhor, e Ele te concederá os desejos do teu coração. Nós estamos aprendendo o seguinte: que temos que descansar no Senhor, que temos que confiar no Senhor, que temos que crer naquilo que Ele prometeu para a minha vida e para a tua vida. Então essa é a chave. A igreja hoje, ela está cheia de pessoas ansiosas. Uma pessoa ansiosa, ela não adora o Senhor. E aí, ali está a armadilha do inimigo, porque se você não adorar a Deus, como é que Deus vai poder fazer alguma coisa na tua vida? A igreja está cheia de pessoas nervosas, porque elas não conseguem ter resultado na sua vida. Então, o que significa o nervosismo? Significa que ela não está confiando naquilo que Deus falou. Então, nós temos que aprender a nos deleitar no Senhor. Porque o que o inimigo quer é que você entre numa guerra, numa luta de boxe. Você fique ali lutando contra uma situação que, na realidade, ela já está ganha. Porque Jesus Cristo de Nazaré já venceu todas as coisas por mim e por você. Então, nós precisamos crescer, ou em outras palavras, amadurecer nesse entendimento de que realmente nós somos abençoados pelo Senhor. Amém? E a ideia é que é o seguinte: nós não estamos aqui para enriquecermos, para que os nossos desejos sejam realizados. Essa não é a ideia da igreja. A ideia é que Deus quer que a igreja tenha é que Deus vai te prosperar, Deus vai te enriquecer, Deus vai fazer com que realmente você seja bem sucedido em todas as áreas da tua vida, para que você seja um grande investidor dentro da igreja. Amém ou não amém? Então, se há pessoas dentro da igreja que são empresários, esses empresários precisam prosperar muito. Por quê? Para abrir mais e mais comércios, empresas? Não, para que eles possam fazer isso. Mas, em primeiro lugar, sejam investidores do reino de Deus. Você imagina, irmãos, alguém dentro da nossa igreja fiel, fiel à igreja, fiel à missão, fiel aos seus pastores, fiel à palavra, uma pessoa realmente que ama o Senhor, que vai te devolver aqui um dízimo de 10 mil reais. Aleluia, glória a Deus. Né? Ou muito mais, porque existem também problemas dentro da igreja de pessoas que já existem pessoas assim. Em outras igrejas, a igreja que as pessoas devolvem 20, 50 mil reais e dízimo, irmão. Uma coisa muito simples. Mas tem também o problema da manipulação. Porque às vezes as pessoas falam assim: eu estou devolvendo esse dízimo. E elas se sentem as donas da igreja e elas começam a querer ditar como que é que o pastor tem que fazer. E o pastor muitas vezes fala assim: meu Deus, se essa pessoa sair da igreja, eu estou frito. Quer dizer, ele também já está debaixo de preocupação, não está confiando no Senhor. Ele não sabe que é Deus que abre as portas e abençoa a sua própria igreja. Então, Deus não quer que você enriqueça para ser um manipulador. Deus quer colocar realmente o melhor nas tuas mãos. Diga glória a Deus. Glória a Deus. Para você ser um baita de um investidor. Amém? Por exemplo, veja o pensamento errado. Eu queria tanto, se eu tivesse dinheiro, onde eu estaria agora?
já é um pensamento errado. Já é. Isso não significa que você não vai poder viajar, você não vai poder ter sua casa na praia, você não vai poder comer o melhor, isso não significa. Mas olha a motivação errada. Se eu tivesse dinheiro, estaria agora, ó. Está errado, motivação errada. Não, se eu tivesse dinheiro, continuaria cultuando na minha igreja, buscando o Senhor, adorando o Senhor, cumprindo com os meus princípios. E quanto é tempo eu vou sair com a minha família? Porque eu também mereço. Mas em primeiro lugar, colocando a obra de Deus. Então, está vendo algumas coisas que tem que mudar? Então fala assim para o irmão que está do seu lado: irmão, em nome de Jesus, comece a partir desta manhã a recusar toda dúvida à palavra de Deus. Querido, Deus não faz acepção de pessoas. Deus vai te abençoar. Deus vai te prosperar. Deus vai colocar você em cima. Deus vai colocar você por cabeça. Você tem que mudar a tua mente. Amém ou não amém, irmãos? Então, como é que Satanás ele engana a igreja? Primeiro conselho, como é que ele engana? A pessoa começa a dizer assim: uma pessoa ou a igreja, para agradar a Deus, ela tem que ser humilde, e ser humilde é ser pobre. Esse é o primeiro engano. Engraçado que as pessoas falam isso, mas elas não aceitam a condição delas. E às vezes, por quê? O que está faltando? O posicionamento. Você tem que se posicionar e descobrir, porque você fez uma aliança com o Senhor, e descobrir aquilo que Deus quer fazer. Aí você vai perguntar: por que Deus não está fazendo isso? O que que ele não está fazendo? Deus vai dizer: porque você não está se posicionando. Então, entenda uma coisa: Deus, ele vai se agradar de você. Ele se agrada de você. Fala assim com o irmão: Deus se agrada de você. Porém, ele vai se agradar no teu posicionamento. Você imagina um filho dizendo para o pai: você não é meu pai. Eu queria ter outro pai. Qual é o pai aqui que ia gostar disso? Ou um filho falando para a mãe: você não é minha mãe, eu queria ter uma outra mãe. Quando nós, irmãos, não acreditamos naquilo que Deus pode fazer na nossa vida, nós estamos fazendo a mesma coisa com Deus. Estamos dizendo: puxa, eu queria ter outro pai. E você sabe que tem um outro pai, né? Que rouba, que mata, destrói e traz engano. Que faz com que você ande pela sua própria vontade, mas na realidade ele quer destruir a tua vida. Então, vamos, fala assim com o irmão que está do seu lado: vamos tirar isso da nossa cabeça em nome de Jesus. Ser humilde não significa ser pobre. Tá bem? Porque eu já falei isso para você. Tem muita pessoa que é pobre. Pobre eu digo naquelas condições, né? Porque ele pode crescer. Irmão, é só trabalhar e andar segundo a vontade de Deus que essa pessoa vai crescer, ela vai prosperar. Não tem jeito, vai prosperar se andar em obediência. Tem muita gente pobre que é humilde. Agora, tem muita gente rica que é orgulhosa. Por isso, muitas vezes, isso dentro da igreja, tem muita gente que não pode enriquecer. Porque a primeira coisa que vai fazer é esquecer de Deus. Falei rápido. Tem muita gente rica aqui que é humilde, né? Por isso nós não podemos. Oi, irmão. É isso, eu falei errado, né? Então tem muita gente pobre que é soberba. E tem muita gente rica que é humilde. Agora nós consertamos. Então nós temos que guardar nosso coração. Tem que ver a motivação. Motivação. Qual é a motivação do meu coração? Irmão, sinceramente, qual é a tua motivação? Qual é a tua motivação para essa igreja? Qual é? Porque se você veio para essa igreja só para receber, motivação errada. Mas se você veio para essa igreja para ser um investidor da visão desse ministério, a tua motivação está certa e Deus vai prosperar a tua vida. Amém. Vai abençoar realmente a tua vida. Amém ou não amém, irmãos? Amém. Outra coisa é o seguinte, escreve isso aí: é espiritualizar as coisas. Né? Como você entende isso? Lógico que a palavra de Deus, ela é algo que vai liberar no reino espiritual.
todas as coisas para se materializar, precisa, em primeiro lugar, ser ativado no reino espiritual. Então, abra aí em João 10, 10. João 10, 10 diz assim: eu vim, a última parte do versículo diz, eu vim para que tenham vida e vida em abundância. Olha o que Deus está dizendo. Quantos creem na palavra de Deus aqui? Então está dizendo, eu vim para que você tenha vida e vida em abundância. Agora, preste atenção. A igreja está cheia de pessoas que pensam assim: ah, eu sou cheio do Espírito. Olha o orgulho aí. Sou cheio do Espírito Santo. Eu oro, eu falo em línguas. Eu até ministro a palavra de Deus. Mas essa pessoa não tem dinheiro para pagar o aluguel, não tem dinheiro para pagar a escola dos filhos, não tem dinheiro para fazer supermercado. O que adianta isso? Isso significa que essa pessoa, tudo bem, ela está fazendo uma parte certa. Ela ora, ela jejua, ela fala línguas estranhas. Mas por que que a vida financeira dela está retida? Olha o irmão que está sonado e pergunta assim: por que que a vida dela está retida? Sabe por que que a vida dela está retida, irmão? Porque ela não está crendo na palavra. Jesus disse: eu vim para que você tenha abundância. Abundância. Então é algo que você precisa começar a profetizar. Quando você vê algo contrário em áreas da tua vida, você precisa entender: Deus tem uma promessa sobre esta área da tua vida. A promessa de Deus é abundância. Diga glória a Deus por isso, irmãos. Então diga mais forte: glória a Deus. Glória a Deus. Amém? Tem que entender. Não, está errado. Alguma coisa está errada aqui. A primeira coisa quando você vê, né, que em área da sua vida não está dando certo, você fica triste. Deus não quer que você fique triste. Deus quer te ensinar o que é que está acontecendo nesta área. Às vezes, você está quebrando um princípio. Às vezes, você está desobedecendo. Por exemplo, lembra que eu falei semana passada que a igreja ficou toda calada, né? Eu falei assim, ó, relacionamento sexual é renovação de aliança. Se você não renova a sua aliança, então isso é uma quebra de princípio. Isso é só para os homens e mulheres casados. Ah, eu falei isso em Jorópolis, né? Nossa, tanto lugar que eu estou. Eu não falei isso aqui, não? Falei, pastor. Falei, não foi? Ela até sentou aqui do lado, não foi? Tá vendo? Tá vendo? Ela não ouviu isso. Então, quebra de princípio, então você tem que procurar. Não, fala assim para o irmão: não é para você se entristecer, irmão. Não, mais forte, não é para você ficar triste. É para você se levantar e entender o que está dando errado. Porque as pessoas, quando vêm para nós, elas vêm contar o efeito. Ai, pastor, o negócio está tudo amarrado lá. Mas eles não vêm contar a causa. É só sentar com o pastor e a gente começar a conversar. Aí a gente começa a descobrir aonde é que a pessoa está errando. Ó, está errando aquilo. Conserta isso daqui, meu filho. Conserta essa área aqui. Não, pastor, mas sabe por quê? Porque às vezes as pessoas acham que Jesus não entende, né, dessa área financeira. Lembra quando Jesus estava no barquinho com os seus discípulos e tinha uma grande tempestade? Quem lembra disso na Bíblia? Quem lembra disso na Bíblia? Se você ainda não leu, vai ler. Havia uma grande tempestade e os discípulos estavam apavorados, porque eles diziam: nós vamos morrer. Mas o que estava acontecendo lá com Jesus? Jesus estava dormindo. E aí alguém disse assim: vamos acordar o mestre. E um outro disse assim: não, não vamos incomodá-lo. Porque a ideia era o seguinte: acho que Jesus não manja desse negócio. Nós somos pescadores, nós entendemos de água, nós entendemos de tempestade, nós sabemos como é, como temos que fazer. Não vamos incomodar. O mestre só entende de oração, só entende coisas espirituais. Irmão, e problema financeiro, Jesus entende. Dificuldade financeira, ele entende. Eu quero profetizar na tua vida nesta manhã. Eu quero dizer para você, irmão, que aquilo que você acha que é difícil, Jesus está dizendo, para ele é muito fácil de ser resolvido e ser solucionado.
É só você crer na palavra dele, confiar e obedecer, praticar aquilo que ele tem te ensinado. Diga glória a Deus. Glória a Deus. Outra coisa, está escrito em 1 Timóteo, capítulo 6, versículo 10. 1 Timóteo 6, 10. 1 Timóteo 6, 10 diz assim, que o amor ao dinheiro é a raiz de todos os males. É uma coisa que você tem que se libertar. O amor ao dinheiro é a raiz de todos os males. Então, nós que somos cristãos, não podemos estar amando o dinheiro. Nós temos que amar em primeiro lugar quem? O Senhor. Então é uma coisa que você tem que analisar. Porque, irmãos, isso leva o ser humano a cair. Por exemplo, uma pessoa que é pobre, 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 de maré, maré. Como é que fala? Maré o quê? Maré é uma coisa. Tem gente que canta a musiquinha. Eu sou pobre, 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 de maré, maré. Sei lá o quê. Hã? Maré, maré, tem alguma outra coisa aí. Né? Olha o que, que ele está dizendo. Né? Que ele é pobre, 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 pobre. E aí, quando ele começa a cumprir os princípios e a enriquecer, se ele não é tratado dentro de si, ele se desvia. Porque ele nunca teve, e agora que ele tem, ele começa a amar o que tem. E ele se afasta da presença de Deus. Por isso que muitas vezes Deus não nos dá todas as coisas imediatamente, porque aquilo pode destruir realmente a nossa vida. Alô? Fala para o irmão, Deus conhece o teu coração, irmão. Você está no processo de crescimento. Diga mais forte, você está no processo de crescimento. Né? Tem outra coisa que já está aí. Porque o amor ao dinheiro é a raiz de toda espécie de mal. Então fala para o irmão, não ame o dinheiro, irmão. Olha o que diz. E nessa cobiça, alguns se desviaram da fé. O que está escrito na Bíblia é verdade. Alguns, na época dos apóstolos, se desviaram. Você acha que isso mudou? Não. Você acha que isso muda, irmão? Não. Não. Você fala, não, isso não vai acontecer comigo. É o que acontece, infelizmente. Eu não estou dizendo que você está proibido de ter o seu melhor carro, ter a melhor casa, ter as melhores roupas, ir para os melhores lugares, mas você tem que guardar teu coração. Guarda teu coração. Outra coisa é as pessoas que usam desculpas, dizendo assim, ah, sabe, pastor, sabe por que a minha vida é desse jeito? É porque está escrito na Bíblia que no mundo nós teremos aflições. Quem já ouviu alguém falar assim? O problema é que a pessoa é teimosa, ela acha que ela não quer obedecer, mas ela quer que Deus mude a vida dela. E aí quando alguém vem falar para ela, não, mas Deus quer que eu tenha aflições, e não tem nada a ver. A Bíblia diz, no mundo sim, você tem aflições, mas ele diz assim, tenha bom ânimo, eu venci o mundo. Então se você serve, você não serve uma pessoa derrotada, você não serve uma pessoa que não tem condições de mudar a sua vida, não. Você serve uma pessoa que é mais do que vencedor em todas as coisas. Você serve uma pessoa que tem poder para mudar realmente a sua vida. E se você passar por aflições, é só buscar a presença dele. E ele vai te dar direções para que haja mudanças em nome de Jesus. Diga glória a Deus por isso, irmãos. Então, diga mais forte. Glória a Deus. E outra coisa, Jesus, amém. Jesus, ele levou todas as coisas. Se existe, eu quero dizer, se existe uma maldição na área financeira da tua vida, Jesus já levou essa maldição. Agora você tem que tomar posse em nome de Jesus. Amém ou não amém, irmãos? Uma das coisas que eu quero que você entenda é que nós somos, fala assim comigo bem forte, eu sou o embaixador de Cristo. Eu sou o embaixador de Cristo. Diga mais forte, eu sou um representante do reino de Deus aqui na terra. O que é um embaixador? O embaixador é alguém que representa o seu país em um outro país. O embaixador é alguém, irmão, não olhe para a menina que ela está andando, por favor. O embaixador é alguém que não depende da situação financeira do país onde ele está, porque ele recebe pela moeda do país que é a sua pátria. Um embaixador, ele não está preocupado, irmãos, com a contaminação de alimento ou com falta de água.
O nosso país aqui está com um problema de água. Mas um embaixador, um representante dos Estados Unidos ou da Alemanha, qualquer outro país que está aqui nesta nação, ele não está preocupado. Se faltar água, o país dele vai mandar a água do seu país para ele beber. Se tiver aqui um problema financeiro, uma crise financeira, ele não está preocupado, porque ele não recebe aqui, ele recebe do seu próprio país. Fale para o irmão que está do seu lado, você está entendendo? Quando o Senhor te chama de embaixador, é porque ele está dizendo que você representa não essa terra, você representa os céus. E lá nos céus não tem falta de nada. Então, se você estiver representando os céus aqui na terra, quando vier a dificuldade, as portas dos céus vão se abrir e a bênção do Senhor virá sobre a tua vida em nome de Jesus. Diga glória a Deus por isso, irmão. O exemplo foi Elias. Elias chega diante do rei e ele diz: 3 anos e meio não vai chover. E durante 3 anos e meio não choveu. Não havia água. Porém, o que aconteceu? Deus levou Elias para beber da água de um ribeiro. Quando acabou essa água, Deus disse: vai para tal lugar. Foi para uma mulher. E essa mulher fez ali um bolo para ele. Ele come e ali houve uma prosperidade tremenda. Então, quando você crê no Senhor, não pode. Você liga aí no Datena. Você liga em tantos lugares. Você só vê desgraça e miséria. E você acaba acreditando que essas coisas vão acontecer na tua vida. Fala para o irmão que está do seu lado: em nome de Jesus, meu irmão, essas coisas não vão acontecer na tua vida. Porque você não é representante da terra. Você é representante dos céus. Se você anda na vontade de Deus, Deus vai suprir todas as tuas necessidades em nome de Jesus. Amém ou não amém? Então você não pode se deixar ser dominado por essas coisas. Você tem que entender. Eu não recebo meu salário do meu patrão. É Deus que abençoa o teu patrão para que ele possa te abençoar. Entenda isso. Você está trabalhando num lugar, está em crise, vou mandar 1.000 embora. Aí você já entra naquele. Irmão, você serve a Deus. Agora, deixa eu te falar. Você não pode ter brecha. Você devolve dízimo, devolve oferta. Você cumpre com os princípios, então o mal não vai te alcançar. Porque a porta que Deus abre, certo? Ninguém vai fechar. Entenda isso. E outra, se por acaso chegar a fechar uma porta, porque eu entendo assim, eu não estou ali para ter o meu suprimento. Eu estou ali para fazer a vontade de Deus. E qual é a vontade de Deus? Você, naquele lugar, dá testemunho de que você é um cristão que serve realmente a Jesus. Quando você cumprir a tua função ali dentro, Deus fecha uma porta, mas ele vai abrir uma outra muito maior. Eu não ouvi o amém, eu acho que você não acreditou nisso. Porque você acha que você vai lá para você tirar o seu sustento. Não, o teu sustento não vem daquela empresa, irmão. O teu sustento vem de Deus. Viu? Deixa eu te falar, às vezes você confia no teu salário, no teu salário. Irmão, não confia nisso, irmão. Confia naquilo que vem do Senhor. Acho que muita gente não acreditou, não. Vou falar de novo, confia naquilo que vem do Senhor. Fica mais forte. Glória a Deus. Glória a Deus. Amém? Há uma palavra que está escrito na oração do Pai Nosso. Então, como é a oração do Pai Nosso? Vamos lá, Pai Nosso. Não, fala comigo. Pai Nosso, estás nos céus. Onde é que está o teu Deus? Santificado seja o teu nome. Porque quando você diz santificado seja o teu nome, você está dizendo que você quer a presença dele naquele lugar. Você exige a presença do Senhor porque você o ama. Então, Pai Nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. E aí, qual é o próximo? Hã? Venha a nós o teu reino. E aí, qual é o próximo? Então, seja feita a vontade de Deus aqui na terra, como a vontade de Deus é feita nos? Lá no céu. Então, veja bem, você acredita que lá no céu tem fila? Quem acredita aqui? Você acredita que lá no céu tem
pobreza? Não. Sim ou não? Não? Você acredita que lá no céu tem miséria? Não. Você acredita que lá no céu tem pessoas desempregadas? Não. Pessoas que têm falta de alguma coisa? Não. Então, veja bem, você precisa aprender a fazer valer esta palavra. Você precisa começar a profetizar realmente com convicção. Então, venha a nós o teu reino. E seja feita aqui na terra a tua vontade, como ela é feita nos céus. Então você tem que se abrir para que a vontade de Deus seja feita na tua vida, irmãos. Fala para o irmão que está do seu lado. Se abra para que a vontade de Deus seja feita na tua vida. Então, não é dentro de uma lógica humana. Nós somos muito assim, mas sabe, o pastor está dizendo assim, Deus vai te abençoar. E o irmão está assim, pastor, mas como é que ele vai abençoar? Eu quero ver uma coisa clara, pastor. E o que a Bíblia diz? É basta apenas você querer. Então tem gente que é detalhes. Olha, irmão, hoje você vai acordar, o sol vai estar claro. Não haverá nuvens no céu. Você vai feliz da vida até o banco. Você vai colocar no seu cartão. E lá você digitará a sua senha. E quando você olhar o céu, vai ter muito mais. É assim que o povo quer. E não é assim, não é uma lógica. Veja bem, quando Deus disse para Abraão, eu vou te falar, Abraão não era um cara pobre não, irmãos. Abraão era rico. O cara não precisava, a única coisa que ele precisava era de Deus. Ele tinha tudo. Ele era casado. Ele tinha bastante gado. Ele tinha trabalhadores. Ele não era um cara pobre. Ele só precisava conhecer o Deus verdadeiro. Lógico que tinha uma dificuldadezinha lá, que era o problema de não ter filhos. Mas ele não era pobre. Só que pensa que ele era pobre, se engana. Ele tinha tudo. Só que Deus aparece para ele e diz assim, Abraão, se você crê em mim, se você me obedecer, então eu vou fazer com que você seja muito bem sucedido. Abraão acreditou. E aí ele sai da sua segurança. Qual era a segurança de Abraão? O pai dele. Ele estava debaixo da paternidade, da cobertura do seu pai. O seu pai também tinha muito. Então tem muita gente que é assim, né? Pensa que, por exemplo, eu vou contar meu testemunho. Quando eu pensei em sair, trabalhava no ministério, né? E quando eu pensei em sair, eu disse assim, eu vou fazer o seguinte, vou sair, porque eu estava insatisfeito, minha família estava insatisfeita. Eu disse, eu não vou continuar nesse ministério, porque eu fui chamado para ganhar alma para Jesus e não para fazer outra coisa. E eu pensava assim, olha, eu vou sair e aí eu vou voltar a trabalhar. Não que seja pecado voltar a trabalhar, porque eu também não sou vagabundo. Se Deus quiser que eu trabalhe, eu vou trabalhar, não tem problema algum. Mas olha o meu pensamento, eu vou voltar a trabalhar. E aí eu vou voltar lá para o meu ex-patrão e vou pedir para que ele abra uma porta para mim, para que eu possa trabalhar. Qual que era o meu pensamento, irmão? Oh, miserável. Eu estava confiando mais no braço do homem do que em Deus. Quem estava ministrando meu coração para que eu pudesse sair deste lugar não era o homem, era Deus. Deus tinha planos na minha vida, irmãos. E eu não estava acreditando que Ele poderia realmente suprir minhas necessidades. Eu estava acreditando que eu tinha que voltar para o mesmo emprego e tinha que me sujeitar àquele homem que nem conhece o Senhor. Era isso a minha vidinha. Durante um bom tempo eu fiquei falando isso para minha esposa. Ah, vou voltar para aquele lugar. Mas quando eu comecei realmente a orar e buscar o Senhor, fazer jejum e buscar a direção, Deus disse, filho, eu não quero que você volte a trabalhar. Eu tenho uma obra na sua vida. Você vai abrir um ministério. Deus nos deu o nome do ministério. Deus disse qual seria a visão do ministério. E aí, irmãos, eu até conversando com o papai, quando você viu lá, eu disse assim, ó, e agora? Nós precisamos, porque algumas pessoas começaram a andar conosco. E eu disse assim, vou começar a conversar com eles e vou ver se eles começam a devolver o dízimo, né? Porque se eles não devolverem o dízimo, não dá para a gente abrir a igreja.
Aí meu pai disse assim: meu filho, deixa eu te contar a verdade. Você e a sua esposa, na época era Ana Letícia, você e a sua esposa e sua filha já são a igreja. A única coisa que você tem que fazer é se posicionar. Se eles não quiserem andar com você, Deus vai trazer outras pessoas para andar com você. Mas Deus não precisa, não depende das pessoas. Você é que tem que tomar o seu posicionamento. E quando há 8 anos atrás eu tomei o meu posicionamento, irmão, nunca mais eu tive falta de alguma coisa. Quando eu trabalhava no outro ministério, nós sempre pagávamos aluguel atrasado. Nem mal pagava aluguel, já tinha o outro vencido. Quando nós realmente confiamos no Senhor, eu pagava o aluguel. Quando nós morávamos, eu pagava o aluguel dia 10, já estava pago o aluguel. Então, nós, ninguém deu glória a Deus, mas eu dou glória a Deus. Eu pagava aluguel, tinha combustível no carro, não faltava nada, irmãos, para a nossa vida. Então, obrigado, pelo glória a Deus, obrigado, meu filho. Então, o que que significa? Tem que mudar o conceito. Você tem que crer realmente no Senhor. Você está crendo na tua empresa. Você está crendo na força do teu braço. Eu não estou dizendo que você vai ser pastor. Eu não estou dizendo que você não tem que deixar de trabalhar. Não, cada um tem o seu chamado aqui. Mas você tem que confiar no Senhor, porque é Deus que capacita você. O que Abraão fez? Ele saiu debaixo da sua proteção. E ele foi para um lugar que Deus ia mostrar. E a Bíblia diz que em momento algum, em nenhum momento faltou nada na vida de Abraão. Pelo contrário, ele se tornou um homem muito mais rico, muito mais próspero. Por quê? Porque o que estava acontecendo na vida dele era a vontade de Deus. Isso amém. Obrigado por você, amém. Bem assim. Ainda bem que saiu um amém, né? Tem gente ainda diz: oh, minha Nossa Senhora. Meu pai disse isso. Né? Eu falo isso, né? Porque a pessoa diz: ai, mas a vontade de Deus está demorando tanto. A vontade de Deus não está demorando. O que está demorando é a tua falta de posicionamento e deixar Deus realmente conduzir a tua vida. Porque Deus vai te ensinar coisas tremendas. Se você cumprir isso, a tua vida será muito abençoada em nome de Jesus. Posso ouvir glória a Deus? Glória a Deus! Fale para o irmão que está do seu lado, diga assim para ele, bem forte. Fala assim: se você começar a aplicar a palavra de Deus na sua vida financeira e econômica, tudo vai mudar para melhor. Independente do governo, de planos econômicos, de inflação, ou regras de mercado, e etc. É só você começar a andar segundo a vontade de Deus. Devolva dízimo, semeia, mude a tua forma de semear. Aquilo que você semeia, que você vai colher, semeia, invista, irmão. Mesmo se você não tem condições, invista. Porque a partir do momento que você diz assim: eu vou fazer, você está colocando a responsabilidade no Senhor. Porque Deus disse que vai prosperar você para que você possa fazer. E quando você não faz nada, então Deus não vai fazer nada. Quando eu mudei para esse lugar aqui, irmãos, a primeira coisa que eu tive que fazer, sabe qual era? Além de orar, foi dizer: vamos. Porque humanamente dizendo, eu não tinha fé para sair de 700 para 1.400. Porque a gente tem um nome a zelar. A gente não quer ser com outras pessoas por aí, ficar devendo. Então entenda uma coisa: quando você dá o primeiro passo, Deus também dá o passo junto com você e traz a provisão para a tua vida. Quando nós falamos: pode fazer o contrato. Então fizemos o contrato. E veio a provisão do Senhor para darmos até mesmo os depósitos, porque não era o suficiente. E até hoje nós temos pago o aluguel dessa igreja. Posso ouvir um glória a Deus, irmão? Glória a Deus! Então você está entendendo o que Deus está falando conosco? Nós temos que começar a dar passos. Começa a dar passos. Organize a tua vida. Obedeça a palavra de Deus. Se você falha, não tem como Deus abençoar a tua vida. Fala para o irmão que está do seu lado: você tem que aprender o seguinte. Não, mais forte, você tem que aprender o seguinte:
que você é herdeiro da bênção de Deus. Aleluia! Não, fala mais forte. Você é herdeiro da bênção de Deus. Não, mais forte. Você é herdeiro da bênção de Deus. Você é filho e Deus é pai. Só filho tem herança. E Deus tem uma herança para liberar sobre os seus filhos. Posso ouvir o glória a Deus? Glória a Deus! Então olha o que diz lá em Deuteronômio capítulo 8, versículo 18. Sabe o que Deus está dizendo para mim? Agora estou sentindo aqui. Deus está dizendo assim, irmãos, que pela falta do nosso posicionamento, nós estamos retendo a bênção de Deus. A falta do nosso posicionamento. Nós não estamos crendo. Nós somos filhos, somos herdeiros. Talvez você não esteja vendo no físico, mas eu creio em uma palavra que diz que Deus é fiel. Quando Ele lança uma palavra sobre a nossa vida, Ele não volta atrás, Ele não se arrepende. Se Ele disse que já nos abençoou, porque nós estamos abençoados pelo Senhor, significa que nós estamos prósperos. Amém. Fala assim para o irmão que está ao seu lado. Talvez você não esteja vendo, mas existe uma unção de prosperidade sobre a tua vida. Deus quer desatar isso na tua vida nessa manhã. Mas pela falta da nossa fé, pela nossa incredulidade, nós não estamos desatando. Fala assim para o irmão que está do seu lado. Sabe quando é que nós impedimos o desatar da prosperidade de Deus na nossa vida? Quando nós retemos as nossas ofertas. Quando nós sabemos o que temos que dar. Quando a Bíblia diz, eu vou falar sobre isso. Sabemos o que temos que dar, mas nós não entregamos no altar de Deus. Sempre entregamos, muitas vezes, as ofertas bichadas. Sabe o que é oferta bichada? É oferta que não serve para nós. E aí a gente entrega para o altar. Alô? Você retém a bênção de Deus. Mas quando você espalha o melhor, você entrega o melhor. E não vem com essa desculpa, ah, se eu tivesse. Engraçado. Quando você precisa de alguma coisa, você vai nas Casas Bahia e faz um carnê. Sim ou não? Sim ou não? Quando você quer aquela geladeira que mexe e sai um cubinho lá, você paga 2.000, às vezes 3.000 numa geladeira. Sim ou não? Mas quando é para fazer uma oferta, você não tem fé de preencher um cheque e fazer, não. Então você está retendo. Deus só vai fazer quando você fizer. E eu não estou te ensinando a fazer coisas desesperadas, mas eu estou te ensinando a fazer coisas conscientes. Espalhe, porque Deus vai espalhar muito mais na tua vida em nome de Jesus. O que diz aí? Deuteronômio 8, 18. Diz, antes te lembrarás do Senhor teu Deus, que Ele é o que te dá força. Então, a força para você adquirir riquezas. Tudo vem do Senhor. Para confirmar a sua aliança que jurou a teus pais, como se vê neste dia. Então, irmãos, a capacitação para termos as riquezas vem de quem? Do Senhor. E o que é que o Senhor quer que você faça? Você se lembre dele. Como é que você vai se lembrar de Deus? Cumprindo com o seu compromisso, cumprindo com seus votos, sendo um investidor, colocando a obra de Deus sempre em primeiro lugar. Fala para o irmão que está do seu lado assim: vou te ensinar algo nessa manhã. Você não está em crise. Você está em Cristo Jesus. E você é o herdeiro da promessa. Isso significa que a bênção de Deus está sobre a tua vida. Em nome de Jesus. Diga glória a Deus. Amém? Há muitas pessoas que têm uma mentalidade de escravos. Uma mentalidade escrava. Olha bem para essa pessoa e diz assim: eu acho que Deus está falando com você aí. Deixa eu explicar o que significa isso. O povo de Israel foi liberto do Egito, e ele estava indo para a bênção. Só que eles tiveram que passar pelo deserto. Só que o deserto era o lugar da provação deles. Então, quando eles queriam alguma coisa e eles não tinham, sequer que Deus dava, todo
dia, Deus dava, irmãos, o pão, Deus trazia água, Deus trazia a carne para eles. Deixa eu te falar uma coisa mais forte. Teve um dia que Deus disse assim: eu estou cansado desse povo, porque eles só sabem murmurar. Sabe o que significa isso? Uma mente escravizada. É uma pessoa que nunca está satisfeita. Porque, irmãos, eu vou dizer, Deus nunca vai fazer assim, ó, na sua vida. Não é assim. Alguém que ganha numa loteria, se quer que é pecado fazer isso, amém? Mas alguém que ganha numa loteria, você acha que a pessoa que inventou a loteria não está ganhando muito mais do que aquela pessoa que ganhou? Alô? Alô, irmãos? Mas quanto que aquele coitado não investiu para poder ganhar uma besteirinha? E às vezes quando ganha, vai casar com a mulher errada e a mulher vai colocar um gás na cabeça do infeliz e acaba matando por causa da... Por isso que a Bíblia diz, irmãos, o que vem do Senhor é abençoado, mas o que não vem de Deus é maldição. Tem gente que está acreditando que vai acontecer alguma coisa aí. Mas tudo vem de Deus. Fala para o irmão, tudo vem de Deus. Então, continuando, Deus ficou tão irado com o povo que Deus disse assim: eu vou trazer tanta carne para esse povo que eles vão morrer de tanto comer. E foi o que aconteceu. Deus não quer fazer isso com você. A Bíblia diz que a cada dia Deus tem para a tua vida o suficiente. Amém ou amém? Então, veja bem, quando Deus, ele te salvou, quando você recebeu Jesus como Senhor e Salvador da tua vida, Deus te salvou. Então, ele não salvou só a tua alma, ele também salvou todas as áreas da tua vida. Ele não salvou só a sua área, a sua alma, ele salvou todas as áreas da tua vida. Isso significa, você vai para o céu, mas isso também significa que se você cumprir os princípios, Deus vai abençoar poderosamente todas as áreas da tua vida. Se há alguém aqui nessa manhã, levanta a tua mão e dá uma glória a Deus. Bem, por quê? Vou te ensinar. Quando Satanás, quando Moisés chegou até Faraó, Moisés disse assim: ó, eu preciso sair com o povo para ir caminho de 3 dias para adorar o Senhor. Quem que Faraó disse? Você vai com os homens. Deixem as mulheres, as crianças aqui e o gado. Moisés disse o seguinte: não, vá, eu vou levar os homens, vou levar as mulheres, vou levar as crianças e o gado. Aí, depois daquelas pragas, você sabe a história, o Faraó disse: vão os homens, vão as mulheres, deixa as crianças, deixa o gado. Moisés diz: não, tem que ir todos. Aí tem uma outra história: vão os homens, vão as mulheres, vão as crianças, mas deixa o gado. Aí Moisés diz: não, nenhuma unha vai ficar aqui. Por quê? Qual era o entendimento, irmãos? Eles estavam indo para o monte para adorar a Deus. E naquela época eles não estavam tirando os seus dólares. Naquela época a oferta era os animais. Então veja o entendimento de Satanás por trás de Faraó. Se o povo saísse sem o gado, o que é que eles iam ofertar quando chegasse no monte? Nada. Por isso que a Bíblia diz: nunca se apresente diante de Deus de mãos vazias. Toda vez que você brigar pelo amém, toda vez que você buscar o Senhor, você tem que trazer a tua semente, você tem que trazer a tua oferta. Nunca chegue de mãos vazias diante do Senhor. Ah, eu também não vou vir para a igreja. Não, Deus quer que você se esforce. Se esforce, irmão, em honrar o Senhor, em investir realmente no Senhor. Veja que Satanás queria impedir o povo de ofertar. Mas Moisés disse assim: não, nem uma unha vai ficar aqui, Faraó. Não, vai sair os homens, vai sair as mulheres, vai sair as crianças, vai sair o gado. Porque Moisés entendia: quando chegarmos ali, nós vamos ter o que ofertar ao nosso Deus. Posso ouvir um glória a Deus? Irmão, está do seu lado, então, em nome de Jesus, irmão, nunca mais me diga que você não tem, porque você tem. Aleluia! Irmão, eu quero profetizar sobre a tua vida: você vai ter muito mais em nome de Jesus. Eu tenho visto aqui dentro dessa igreja, quando nós começamos esse ministério,
Hoje nós paramos aqui na frente da igreja, você vai ver a grande parte tem carro. E eu quero te dizer uma coisa mais uma vez, você também vai ter teu carro, irmão. Agora há princípios. O carro não vem primeiro que a carta. A carta vem primeiro que o carro. Não faz que nem eu. Porque um dia me falaram assim quando eu era jovem. Eu vejo Deus te dando um carro. E o que eu fiz? Esperei um carro. Mas eu tinha que tirar um carro. E o carro até que veio, viu? Deus abençoou a vida do meu pai para comprar um carro. Meu pai, olha sinceramente, é um exemplo. Porque ele juntou o dinheiro para comprar um carro. Tá certo que era um carro, não era um carro do ano, mas era um carro bonitão. Para a época, era um carro bonito. Para quem não tem nada, aquilo lá é mais um zero. Aí eu disse, meu pai comprou um carro. E meu pai disse assim para mim, eu comprei para você, filho. Só que o que faltava para mim? Ô miserável, não fui tirar a carta. Aí tive e ainda reprovei. Olha aí. Deus entendeu? Ainda reprovei. Porque eu estudei, sabe, chão? Fui te fazer aquela prova que tinha que acertar. Na prova, eu estudei. Aliás, reprovei duas vezes, né? Na prova. Quanto você tem que acertar na prova? 70%. Eu errei mais que a metade. Então eu estudei, irmão. As placas. Não, chega lá e detona. Eu estudei. Olha aí, não dando valor. Mas meu pai foi lá e disse, não, meu filho. Você vai fazer a prova de novo, eu pago. Olha, Deus é bom, né? Aí fiz a prova, acertei. Quando eu fui para a prática, eu reprovei de novo. Reprovei, né? Porque eles queriam que eu pagasse, né? Você sabe disso, né? E eu não paguei, então eu já era um cara marcado para reprovar. E aí meu pai ficou furioso. Rapaz, você reprovou de novo? Sai de Jesus, né? Mas aí, graças a Deus, o rapaz falou assim, não foi culpa dele. Ele estava marcado para reprovar porque ele não pagou. Aí fui fazer outra e eu passei. Só deixei o freio de mão meio puxado, mas eu passei. Saí de lá, né? Tirei a minha carta. Mas olha o sufoco, a bênção já estava e meu pai lá dirigindo, irmão. E quantas vezes eu não pegava aquele carro escondido? Meu pai viajava, o pecado, eu não sabia o que estava fazendo. Né? Tava de bambambam, namorando com a Thaís, levando minha sogra, né? Vai que acontece um acidente, né? E mata a sogra, já pensou? Fica com esse peso. Pegava tudo, ia para vários lugares, sem habilitação, responsável. Podia perder a bênção. Então eu tive que, ó, eu vi a bênção, mas não pude usufruir da bênção. Tive que esperar para poder usufruir. Então, veja bem, fala aí para o irmão, irmão, em nome de Jesus, tira essa mente de escravo da tua vida. Eu quero te convidar a você ser um investidor, irmão. Seja um investidor, coloque Deus sempre em primeiro lugar. Amém? Outra coisa que eu quero falar. A influência de Mamom. Fala, a influência de Mamom. Mateus capítulo 6, versículo 24. A Bíblia diz em Mateus capítulo 6, versículo 24. Ninguém pode servir a dois senhores, porque ou há de aborrecer-se de um e amar ao outro, ou se devotará a um e desprezará ao outro. Não podeis servir a Deus e às riquezas. Em outras traduções, essa riqueza significa mamom. Então, veja bem aí o que a Bíblia está dizendo. Tem como haver uma separação. Tem como fazer uma adoração que não seja uma adoração para Deus. Qual que é essa adoração? Adoração à riqueza. Quando você está adorando a riqueza, como é que você adora a riqueza? Pergunta para o irmão, como é que você adora a riqueza? É quando você coloca as suas preocupações no momento do louvor. É quando você fica triste na hora da oferta. Alô? Falei que essa ministração hoje é ser bênção, né? Quando você fica... Você está adorando a riqueza, você está adorando mamom, você está dizendo, eu não posso. E na realidade você pode. Fala assim, tudo posso naquele que me fortalece. Sabe por quê? Porque você fala assim, eu sou o embaixador. Eu sou o embaixador. Não, fala, não, em nome de Jesus.
tenho certeza, principalmente eu vou me colocar aqui, que se alguém importante me chamasse para jantar com ele, eu iria. E faria questão de tirar foto comigo. Eu sou assim, irmão. Eu sou assim. Agora, eu tenho certeza que tem gente aqui que, se ganhasse o ingresso para assistir a Copa, dizia: ah, não vou, não sou merecedor. Quero não. Tem gente aqui. Tem gente aqui que, se ganhasse um carro zero agora, irmão, ia dizer: ah, não quero não. Tem gente, a pobreza, a miséria que está dentro da mente. Tem gente que é orgulhoso, que Deus está usando pessoas para abençoá-lo, e diz: ah, eu não preciso disso não. Mas Deus está usando alguém para abençoá-lo. É, mas não vai vir de Deus? Vem de Deus através de alguém. Tem gente que é orgulhoso. Olha para o irmão que está ao seu lado e fala assim: eu acho que Deus está falando de você, hein? Fala mais uma vez. Tem gente que é orgulhoso. O orgulho impede a tua prosperidade. Alô? Sabe, Deus quebrou meu orgulho há muito tempo atrás. Eu só andava de fórum, Nike, Sidewalk. Eu era o cara. Olha, eu ficava sem comer o mês todo para ter uma calça de marca. Já fiz isso, vendia meus tipos lá na Paulista para ter uma calça de marca na fórum. Eu só tinha uma mesmo, mas tinha. Tinha um Nike. Até um dia que alguém falou assim para mim: é, você tem todas as coisas, mas você anda a pé. Eu não tenho, mas tenho uma de carro. Ó, aquilo lá me deixou nervoso, hein? Quase que eu fico acima dele. Mas eu não queria nem saber. Né? Eu andava em altos lugares aí, irmão. Mas pensando que eu era. Né? Não, eu não era bobo, não. Sabe qual que era o meu retiro de final de semana? Serra da Cantareira, irmão. Só aquelas casas assim, ó, megas. Que não era sua. Não era sua, mas eu estava lá. Deitado na cama, descansando, lógico, né? Amém? Descansando, eu andava. Irmão, minha vida era assim. Eu viajava, era Águas de Lindóia de graça. Eu fiz o que vi, não está pensando que eu sou. Eu posso ter vindo lá do Pernambuco, mas. Ela disse assim: eu não. Entendeu? Então. Aí Deus me quebrou. Quando eu me converti, irmão, eu não tinha um chinelo. Eu estava indo para casa de uma irmã, no dia mesmo, meu chinelo quebrou. Eu cheguei na casa da irmã com o chinelo quebrado. A irmã me viu eu com o chinelo quebrado e disse: olha, eu tenho um chinelo novinho para você aqui. Olha o orgulho. Aí eu não tinha sapato. O sapato que eu tinha era de um pastor, já que eu fiquei desempregado um ano e meio. E eu não tinha mais sapato. O sapato que eu tinha era o pastor que tinha me dado o sapato. E aí um cara do mundo, chegou e disse: meu, eu tenho três pares de sapato zerado, eu não estou usando. Trouxe aqui para você. E eu nem pedi. Olha Deus quebrando. Eu não tinha roupa social, não. Aí o meu pastor, meu ex-pastor, chegou e disse: ó, vou trazer uma roupa para você. Olha o tamanho do saco. Meu Deus, tudo da fora. Não, era da. Era da. Não, era da. Esqueci a marca agora. Eu esqueci a marca. E aí, aquele saco, o que eu fiz? Costureira. Vamos ajustar. Quebrando meu ego, irmão. Quebrando meu orgulho. Meu ego, cara. Gente, pô. Gente, né? É, quando eu quero mostrar que eu já tinha comprado, gente. É diferente. Né? Eu era meio popstar, então tinha que ter umas coisas diferentes. Eu, tipo assim, tinha que dizer que eu estava chegando, entendeu, irmão? Então, mas ela se apaixonou por mim com o Thermostat. Então, ela se apaixonou, né? E não tinha vergonha, não. Pegava na minha mãozinha, a gente ia para os congressos e eu com o Thermostat, tá? Então, veja, Deus quebrou muito o meu ego. Eu não tinha, muitas vezes eu não tinha dinheiro, mas Deus usava as pessoas para semear na minha vida. Até que chegou um tempo em que eu aprendi, Deus começou a abrir a porta,
tive que começar a trabalhar, vendia sapato para as mulheres. Era isso, irmão. Deus ia fazendo as coisas, foi quebrando meu ego. Porque eu era um cara que achava que, né, era um tal. Eu sou um tal, tal, tal. Então fala com o irmão que está falando, Deus está quebrando teu ego. Deus está quebrando teu orgulho. Fala assim, não queira ter. Fala, Marta, não queira ter. Vai, Lanzilda, olha para a tua filha aí e fala assim, não queira ter, minha filha. Aquilo que não é para você. Ou aquilo que não está no tempo de você receber. Não, porque essas coisas que você assiste na televisão, assim, ah, ele tem, também quer. Não, para quê? Para se desviar. Que adianta você ter essas coisas e perder tua salvação? Que adianta? Então, entenda isso, você tem que ser uma pessoa consciente. Então hoje, irmãos, se alguém quiser me dar alguma coisa de marca, por favor, 21 de maio, tá aí. Amém, ó. Eu não ouvi um amém, tudo bem. Não, foi forçado esse amém, né? Mas eu não ligo para essas coisas. Não ligo para essas coisas mais, mas se quiser me dar. E hoje nós temos condições de estar em vários lugares, querido. Vários lugares que são lugares chiques. E às vezes nós olhamos para o que eu estou fazendo aqui. Mas é a fidelidade do Senhor. Amém? É lógico que eu ainda luto contra esse espírito, né? Esse espírito de onde eu estava até falando, né? De rejeição. Ah, fala assim, ó. Eu não gosto de ser rejeitado. Fala. Vai sair na internet, pastor não gosta de ser rejeitado. Ó. Mas é uma guerra. Acho que tem gente aqui também que não gosta de ser rejeitado. Só que entenda o seguinte, irmãos. Deus é o teu pai. Se você tem Deus como teu pai, você tem todas as coisas. O que você precisa é não virar das pessoas. Deus vai usar as pessoas para abençoar a tua vida. Porque humanamente as pessoas nunca vão fazer nada por nós. Mas você precisa crer que Deus é aquele que vai suprir realmente todas as tuas necessidades. Amém ou não amém, irmãos? Então, por isso você tem que adorar a Deus. Mamom não pode ser adorado através das tuas atitudes. Você, independente, irmão, do que esteja acontecendo na tua vida, venha para o culto, levanta tuas mãos, adore ao Senhor, e quando chegar o momento da oferta, preencha teu cheque, faça o teu melhor, porque Deus vai trazer a provisão para a tua vida em nome de Jesus. Amém ou não amém, irmãos? Amém. Há um lugar no país aí que eu esqueci, Senhor, não esqueci onde era. Sabe quantas ofertas tem no culto? 5 ofertas. Fala assim comigo, 5 ofertas. 5 ofertas. A nossa cultura aqui, agora você vai ver a diferença. Lá de fora da igreja, só carros zerados. Por quê? Porque essas pessoas se espalham para o centro. E o povo vem para a frente do altar com alegria, não vem com tristeza. Sabe? Deixa eu te falar uma coisa, quem semeia nada vai colher o quê? Nada. Hã? Nada. E deixa eu te falar uma coisa, Deus também te prova, irmãos. Porque às vezes você fala assim, quando eu tiver, eu dou. Às vezes você tem seu 10 centavos. Não, meus 10 centavos. Você tem seu 10 centavos, Deus vai começar a prosperar você. Até você chegar nos 10 mil reais, 100 mil reais, 1 milhão. É, eu quero profetizar, irmão. Vai sair daqui o dinheiro para nós comprarmos a nossa igreja. Você acha que Deus vai prosperar o ímpio? Não, Deus vai prosperar você que está aqui em fidelidade. Vou chegar com a hora que eu vou te procurar e falar assim, José, nós estamos precisando aí de 1 milhão de reais. José com aquele sorriso. Imagina esse homem cheio de ouro. Ei, né? A Karina então não vai largar de você. Cheio de ouro, pastor. Pega lá, pega aí, ó. Toma aí. Estou fazendo a transferência. Isso é possível. É através da tua fidelidade. Amém ou não amém? Amém. Outra coisa que eu quero falar. Quais são as áreas de influência de Mamom? Espírito de miséria. Fala assim, espírito de miséria. Espírito de miséria. E espírito de mesquinhez. Espírito. Fala mais forte. Miséria. Miséria. E mesquinhez. Mesquinhez. Bom, o que significa isso? Fala aí pro irmão, o que significa isso?
Irmão, tem história. Eu quero te dizer o seguinte: há pessoas, por exemplo, eu não tenho dificuldade de ir na casa de pessoas aqui. Não tenho dificuldade. Às vezes a pessoa fica com vergonha quando a gente vai na casa, né? Porque às vezes está uma bagunça e a gente não avisou que ia para lá. Mas eu não ligo para essas coisas. Posso chegar lá e pode ter a bagunça que for. Eu não ligo para essas coisas. Eu vou lá para te visitar. Se você me der um copo d'água, eu estou muito feliz. Amém, irmãos? Porque se nem um copo d'água você der, é um negócio da fé. Porque a Bíblia diz que você, pelo menos, você tem que dar um copo d'água ao profeta do Senhor. Amém, irmão? Pelo menos um copo d'água. Por favor, não se esqueça disso. Nosso país está perdendo esse princípio de honra, porque você entra no avião e antigamente eles até davam, né? Hoje eles estão cobrando, até a água eles estão cobrando. É uma falta de honra, eles, irmãos. Isso é uma falta de honra. Pela passagem que você paga, tinha que ter um serviço, pelo menos, de dar um lanchinho, pelo menos um copo d'água para a pessoa que está ali. Não, hoje tem que se comprar tudo. Bom, mas o que significa esse espírito de miséria? Por exemplo, você tem que analisar a mudança, ela não está no teu exterior, a mudança está no interior. Você tem que entrar, tem que olhar para dentro da sua casa. Então, por exemplo, lá dentro da sua casa, como é que está a sua casa? Como é que está a porta da tua casa? Como é que está o portão da sua casa? Como é que está o sofá da tua casa? Como é que estão os panos de chão lá na sua casa? Como é que está a cama da tua casa? Pergunta aí para o irmão que está do seu lado. Como é que está? Como é que está o banheiro da tua casa? E isso eu falo até mesmo de igrejas. Irmão, por isso que eu falo, vamos limpar a igreja. Porque as pessoas quando... A primeira coisa, eu lembro que o papai veio aqui um dia, graças a Deus o banheiro estava limpo. O papai veio, deu um revestrez nele, ele estava tomando um negocinho para emagrecer. A primeira coisa que ele falou para mim, Paulo, não tem banheiro aí. Eu falei, vai lá, graças a Deus o banheiro estava limpo. Mas às vezes você entra na igreja, ou você entra até mesmo na casa da pessoa, e como é que está a casa da pessoa? Pega o sofá, está quebrado. E o que que tem lá? Um negocinho, um tijolo. Né? Você entra, vai sentar no sofá, e aí tem aquela cobertura no sofá, não é? Mas por quê? O que está escondendo ali? O rastro que está no sofá. Né? Como é que está a maçaneta da casa? Quebrado. E a pessoa não vai lá e arruma. A luz, ó, nossa luz, olha que vergonha aqui. Nossa luz, queimada, aqui. Não pode, estou falando de libertação financeira. E a nossa luz está queimada, aí, mandou? Não pode. Né? Porque a gente tem aquele costume, dar um jeitinho. Então, irmãos, isso é espírito de miséria. Isso é espírito de miséria. Há um tempo atrás, quando eu subo um monte. Eu vou contar para você como é que eu era miserável, desgraçado. Estava subindo um monte, o meu dente caiu. Mas por quê? É, eu já não tenho uma parte do meu dente, não é inteira. Eu tenho uma massinha. E justamente quando eu dei um espirro, caiu. Mas por que que caiu? Porque eu disse, eu vou dar um jeitinho. O que que eu fiz? Em vez de ir no dentista e pra... Né? O que que eu fiz? Coloquei super bom. Fala assim comigo. Pastor. O senhor fez isso? Eu fiz. Agora, se eu fiz, você imagina o que ele não faz lá dentro da nossa casa. E era tão fácil. Era só chegar na dentista, parcelar. Porque só assim mesmo. Só perdendo um negócio, eu tive que ir no dentista para poder arrumar. Porque não, eu não tenho dinheiro, eu tenho outras prioridades. Espírito de mesquinhez, espírito de miséria. Você tem que começar a olhar dentro da tua casa como é que está. A roupa rasgada, para que roupa rasgada? Joga fora. A luz que não está funcionando. A porta que... Aqui também tem uma porta que tem que arrumar. Preciso de vocês para me arrumar a porta. Como é que vai entrando esse espírito de mamão? Justamente isso. Por exemplo, um carro zero. Ah, eu não tenho condições de ter um carro zero. Mas você pode transformar o teu carro num carro zero. Manter o carro. Às vezes você entra dentro do carro. É um carro de outros anos, mas é um lixo o carro. E isso está impregnado na pessoa. Porque aonde essa pessoa coloca a mão, aquilo se torna uma coisa
horrível. Espírito de miséria. Fala aí pra irmão. Ih, irmão. Tem que vigiar. Por exemplo, ó, não é porque você mora num lugar, quando você ia falar pobre, que você tem que ser pobre. Alô? Alô? Não é porque você mora numa comunidade, um exemplo, que você tem que ser um miserável. Não. Vai em aquelas comunidades aí pra você ver como é que tá. Os caras têm TV e internet que a gente não tem. Mas se você analisar, você vai ver a pobreza, a miséria lá dentro. Então, você entende que a mudança, né, Milu? Para de olhar para o seu neto aí. A mudança tem que ser aqui dentro. Eu lembro minha mãe, ela sempre alinhava as panelinhas. Às vezes você fica lá na sua casa, irmão. Tem muita coisa que você precisa começar a mudar dentro da sua casa. A prosperidade vem aí. Parte daí, de dentro da sua casa. Não é prosperidade, não é você ter dinheiro, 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 dinheiro. Para quê? Prosperidade começa aí. Fala assim, irmão, que silêncio, irmão. É aí que você tem que começar a mudar. Não, pastor, agora então eu vou nas casas Bahia, eu vou fazer um monte de coisa. Não adianta, se você não mudar a mentalidade, tudo aquilo que você comprou vai se tornar uma coisa terrível. Porque você também tem que aprender a cuidar. Você vai ter alguma coisa zero, né? Alguma coisa. Se você não aprende a cuidar, se você não cuida daquilo que Deus te dá. Se você tem uma moto, se você tem um carro, tem que aprender a cuidar. E se olha para o cara e fala, essa miséria, essa porcaria, sempre vai ser uma miséria, vai ser uma porcaria. Abençoa o que Deus está te dando. Deus está testando você, irmão. Porque o Senhor vai te dar muitas outras coisas. O que Deus colocar nas tuas mãos, abençoe. Existe nessa questão de miséria, ainda tem aquela questão das três notas. Quantos conhecem aqui a história das três notas? A nota de 2, a nota de 50 e a nota de 100. Quantos conhecem a história? Quem ainda não conhece, levanta a mão aqui. E quem não está aqui? Porque tem gente que não levantou a mão. A nota de 2, a nota de 50 e a nota de 100 se encontraram. E aí, o que aconteceu? Houve uma conversa entre eles. Falaram, puxa, quanto tempo a gente não se encontra? E aí a nota de 2 com a nota de 50 perguntou para a nota de 100. Onde você anda? E a nota de 100 disse, eu só ando nos hotéis. Só ando por aí, nas casas de jogos. Né? Por aí, é só isso que eu sei fazer. E a nota de 2, a nota de 100 também perguntaram para a nota de 50. E você anda onde? Aí eles falaram, ela falou, não, eu só ando nos barzinhos por aí. Né? Ando nas noitadas, nos restaurantes. De repente a nota de 100 e a nota de 50 perguntou para a nota de 2. E aí, nota de 2, onde você anda? Ele bem sério disse, eu só ando nas igrejas porque eu sou crente. Ninguém dá risada? Porque é isso que acontece na hora da oferta. É milagre, ou só dia de dízimo, quando se entra uma oferta de 100 ou mais aqui dentro da igreja. Tem que ter uma profecia, às vezes específica, para que a pessoa dê algo a mais, além da sua nota de 12 reais dentro da igreja. E como é que você quer prosperar? A mudança está aqui. Ah, pastor, mas eu não tenho isso todo dia. Não estou dizendo para você devolver isso todo dia, mas estou dizendo para você mudar a tua mentalidade. Quando o lance do McDonald's te aumenta, você não reclama, você vai lá e compra. Ou reclama. Alguém está na fila e reclama. Quando você entra num restaurante chique, R$80, o mínimo que eu estou falando, por cabeça, você não reclama, você entra porque você quer mostrar que você tem alguma coisa. E paga no cartão de crédito. E se mata para pagar o cartão de crédito. Mas aqui na igreja, você quando vem ofertar, é nota de 2. Eu não estou falando nem na de 1. Porque é 1, graças a Deus, desapareceu. Mas é nota de 2. Você sempre separa 2, 2, 2. E aquilo que você semeia, irmão, é aquilo que você vai colher. Começa a mudar a tua cabecinha. Empresários que temos aqui, mude a tua cabecinha, queridos. Vocês que estão aqui como empresários, mude a tua cabecinha.
Vocês não entenderam que Deus está fazendo um teste com vocês. Comece a espalhar. Não tenha medo de colocar nesse altar aqui as suas melhores ofertas. Não tenha medo, porque Deus vai trazer a provisão para vocês. Não tenha medo. Não tenha medo. Mas vocês muitas vezes semeiam como se fossem funcionários, como se não tivessem nada. Vocês semeiam assim, queridos. Por quê? Porque ele tem uma palavra, porque ele tem uma direção. Não precisa disso. Você tem que crer no Senhor. Você tem que crer que você é herdeiro de Deus. Tem que crer que você é embaixador. Hoje as igrejas fazem tantas coisas aí para poder tirar seu dinheiro. Porque eles sabem que quando você traz um altar, você traz R$2. Aí o que eles inventam? O sabonete. O que eles inventam? A meia. O que, que eles inventam? O óleo que veio de Israel. O que, que eles inventam? Um monte de coisa para tirar teu dinheiro. Isso vai muito longe. Quando eu era de uma determinada igreja, você via na hora da oferta as pessoas moedinha, moedinha, moedinha. Mas a minha sogra, que cuidava da cantina na época, você precisava ver quanto é que o povo gastava. Porque é para encher a pança deles. Esfirra e refrigerante. Quando eles não tinham, diziam pendura. Eu muitas vezes fui dos tais que falava pendura. E quando eu fui ver quanto eu estava devendo, gente, eu nunca dava isso como oferta. Mas eu queria casar, eu queria ter casa, eu queria. Mas eu nunca dava isso. Sempre miséria, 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 miséria. Irmão, começa a mudar, o empresário que tem aqui. Começa a mudar, irmão. Começa a mudar a tua cabecinha. Ah, eu não tenho, eu não vou dar. Você tem. Porque você é filho de Deus. Você tem. Sabe, é um princípio, é a motivação que você tem que mudar. Qual que é a tua mudança? A mudança é: eu vou fazer que é pro reino. Eu não vou fazer para ganhar mais. Eu vou fazer porque é pro reino. E aí quando você faz, o dono do reino vem e abençoa a tua vida. Agora a tua motivação é assim: olha, se Deus te der, Deus vai te prosperar. Você vai lá para o cheque de milzão. É que Deus vai me prosperar. Tem que ter um negocinho para se segurar. Você não precisa disso. Você tem que dizer assim: eu vou fazer porque é para o reino. Eu estou investindo é porque é para o reino. Se nós começarmos a colocar uma cantina aqui, vamos ganhar muito mais do que a oferta. Se nós começarmos a inventar um monte de coisa aqui, vamos ganhar muito mais. Eu digo ganhar nessa questão, lucrar muito mais do que ainda de oferta. Irmão, não tem jeito. Dízimo é para que o devorador seja repreendido. Mas prosperidade só vem quando você oferta. Analise as suas ofertas. Veja o que você está colocando no altar de Deus. Tem gente que vive como miserável ainda, porque a miséria está aqui dentro. Alô? Espírito de ansiedade é outra coisa que precisa ser trabalhada. Fala assim: espírito de ansiedade. Mateus 6,25 fala sobre o espírito de ansiedade. Por isso vos digo: não andeis ansiosos pela vossa vida, quanto ao que haveis de comer ou beber, nem pelo vosso corpo, quanto ao que haveis de vestir. Então veja aí como é que as pessoas, como é que elas estão sendo influenciadas por esse espírito de ansiedade. É só você olhar o comportamento dela dentro da igreja, na hora do culto, né? No momento do louvor, uma pastora fez aí, uns pulam, uns aplaudem, outros começam a gritar: aleluia, glória a Deus. Mas quando começa a falar de oferta, aí a pessoa começa a ter aquele pensamento: ah, amanhã eu tenho que pagar minhas contas. Ah, estou sem dinheiro hoje. Ah, não sei como vai pagar o aluguel. Fala assim com o irmão: isso é espírito de ansiedade. Fala assim: o espírito de ansiedade tira a alegria do crente do momento mais importante do culto, que é o momento da oferta. A resposta de Deus só vem quando você oferta. Por isso que o espírito de ansiedade trabalha, impedindo você de ofertar. Não falei que o negócio ia ser difícil isso? A resposta só vem quando você trinca no altar, para você entender. Essa é a resposta. Não adianta ficar chorando. Alô? Quer ver outra coisa? Por exemplo, quantos aqui já foram em festa? Festa, festa. Quantos aqui foram em festa? Amém. Ah,
Você já percebeu que quando alguém vai casar, o cara que você vai alugar o salão, viu? Você já fica esperto. Eles vão perguntar assim: é festa de crente? Se você falar que é festa de crente, é nossa, eu não vou falar para mentir. Mas vai mudar o valor. Porque crente não? Não bebe. E o lucro dos caras está justamente na bebida. Então o crente não bebe. E aí eles vão mudar porque o crente come. Agora, presta atenção. Quantos aqui já viram aqueles crentes que ficam na saída da cozinha do salão? O garçom não pode nem sair e alcançar a outra banda lá, porque eles ficam pegando. Quantos aqui? Levanta a mão. Quantos aqui? Sabe o que significa? Espírito de ansiedade. O irmãozinho fala assim: eu quero levar. E ainda vai com a Marmitex. É metade do bolo. É o espírito de ansiedade, porque tem medo que falte. Medo que falte, irmão. Eu não estou dizendo algumas pessoas aqui, tipo Cristiane, eu não queria falar. Mas é a família, né? Deixa a família aí. Né? Essa família, quando faz comida, então ela assim, conversa, então um pouquinho pra cá. Mas eu estou dizendo aquela pessoa que sempre está ali. Comendo. Nem mal terminou, já está olhando, é um espírito de ansiedade. Fala aí, meu irmão, você é assim? Tem que expulsar isso da sua vida, irmão. Espírito de ansiedade. Vai pra festa, fica lá: ô, garçom, tá aqui, eu já pego. Isso aqui também. E vai pegando, e pega, já vem com um saquinho. Um dia eu fui pra Minas Gerais, faz tempo isso, fui numa festa, o povo ia com sacola. E era um churrasco, tinha um boi lá no negócio lá, né? Era um churrasco e não deu para assar todas as carnes, o povo colocou na sacolinha. E para levar para casa, ansiedade. Alô? Fala assim: irmão, Deus não vai permitir que você morra de fome. Outra coisa, irmãos, espírito de consumismo. Fala: espírito de consumismo. Agora o bicho pegou. Consumismo. Tem que saber administrar o que Deus te dá. Tem gente que quer viver de uma aparência daquilo que na realidade ele não é, ou ela não é. Tem gente, irmãos, que não pode ter cartão de crédito. Não pode ter crédito. Não pode. Tem gente assim. Então vive lá devendo no cartão. O que mais as pessoas fazem é oferecer cartão para você. Se você não tem controle, quebra teu cartão. Quebra. Eu já fiz isso. Eu tinha 5 cartões. Só vivia pagando. O que eu fiz? Quebrei todos. Liguei para ele, para Marcelo. Comecei a pagar do menor até o maior. Hoje meu nome está limpo. Glória a Deus. Então você tem que se livrar dessas coisas também. Amém. Se você não sabe administrar cartão de crédito, não significa que você tem dinheiro. Eles estão te emprestando dinheiro. E cartão de crédito é para uma eventualidade, uma necessidade. Não é para você ficar: tem 4 mil, 5 mil, 10 mil de limite. Vai lá, lembra quando vinha a fatura? Fica pagando só o limite para você ver onde é que vai dar esse cartão de crédito. Então, espírito de consumismo. Fala aí para o irmão: espírito de consumismo. Isso você tem que mudar. Em nome de Jesus. Alô? Por que só saiu amém desses dois lados? Não sei. O pessoal não está recebendo? Vocês não estão gostando do que eu estou falando? Alô? Vocês estão comigo? Aleluia. Então, isso são algumas coisas. Você fala assim: são algumas coisinhas, irmão. Tem muitas outras coisas. Por exemplo, Josué 1:8. Vamos lá, Josué 1:8. O que está escrito assim? 1:8. Não cesse de falar deste livro da lei, antes medita nele dia e noite, para que tenhas cuidado de fazer segundo a tudo quanto nele está escrito. Então farás prosperar o teu caminho e serás bem sucedido. É isso? Fala assim para o irmão que está do seu lado: quando você rejeita,
o ensinamento de Deus, você está impedindo Deus de prosperar a tua vida. Está escrito aí. Se você é um desobediente, então você está sendo impedido de estar impedindo Deus de prosperar a tua vida. Está escrito aqui, ó. Não cesse de falar deste livro da lei, medita nele dia e noite, para que tenhas cuidado de fazer segundo tudo quanto nele está escrito. Você tem que observar a palavra e obedecer. Aí, então, farás prosperar o teu caminho e você vai ser muito bem sucedido. Se você não está prosperando, não está sendo muito bem sucedido, primeira coisa, você está, não está cumprindo a palavra de Deus. Isso é certo? Outra coisa que impede a prosperidade, preguiça. Fala, preguiça. Provérbios 20, versículo 13, está dizendo assim: não ames o sono, não ames o sono, para que não empobreças. Abre os teus olhos e te fartarás do teu próprio pão. Provérbios 23. Então, todo tipo de preguiça, todo tipo de comodismo, isso vai impedir a tua prosperidade. Pessoa que não quer estudar, pessoa que não quer trabalhar, pessoa, ó, por favor, presta atenção aí vocês duas, por gentileza. Obrigado. Pessoas que não querem trabalhar, pessoas que não querem estudar, por exemplo, os jovens estão assim hoje. Não querem trabalhar, não querem estudar. Não querem nada. Como vão ser alguma coisa? Irmãos, nós precisamos entender que Deus tem uma promessa para a nossa vida. Qual é a promessa? Deus vai nos colocar nos melhores lugares, mas para isso tem que ter estudo. E os nossos jovens estão preguiçosos, porque nós somos preguiçosos. Então nós temos que quebrar isso. Os jovens não têm uma direção. Você pergunta: o que você quer ser? Não sei. Daqui a pouco vai estar com uma barriga. Ou vai ter um pai com 15 anos e vai ter que criar um filho. E o filho também não vai saber o que. É isso que está. O nosso país está assim. Então, a preguiça, ela impede a nossa prosperidade. Você não pode ser preguiçoso. Alô? Ter preguiça para vir para a igreja. Alô? Quando nós éramos no mundo, eu lembro muito bem disso, irmão. Às vezes tinha noite que eu nem dormia. Eu estava no outro dia no pique, para fazer várias coisas. Mas hoje a gente é preguiçoso. É, mas eu estou ficando velho. Não, é a preguiça, irmão. Não podemos ser preguiçosos. Olha uma pessoa que está falando assim: não seja preguiçoso. Outra coisa, egoísmo. Fala bem forte, egoísmo. Provérbios 11, 24. Um homem dá liberalmente e se enriquece, outro retém mais do que é justo e ele se empobrece. Veja, tem pessoas que... Olha o que a Bíblia está dizendo. Quando você libera, vai ser acrescentado muito mais. Mas quando você retém mais do que, né, o que tem que se reter, o que tem que se guardar, você vai acabar sem nada. Lucas 6,38 está dizendo assim, Lucas 6,38: dai e ser-vos-á dado, boa medida, recalcada, sacudida, transbordante, generosamente vos darão, porque com a medida com que tiverdes medido, vos medirão também. O que a Bíblia está dizendo? Dê. Não tem jeito, irmão. Irmão, deixa eu te falar uma coisa. Eu sou pastor dessa igreja, eu não preciso falar isso, mas estou falando porque eu estou gravando. Mas entenda uma coisa, você está aqui porque você também quer prosperar. E a única forma de você prosperar é dando. Não tem jeito. E semeando melhor. Não tem jeito. Não vamos lutar contra isso. Mude a sua cabecinha. E Deus vai. Sabe, nós temos visto algumas pessoas, não aqui, eu tenho conversado com alguns pastores, e nós temos percebido que algumas pessoas falam assim: é porque fulano está acontecendo isso na vida. Fulano pode ter um carro novo. O pastor não pode viajar para Israel, porque senão o pastor está roubando o dinheiro da igreja. Às vezes as pessoas ficam inveja: por que esse pastor está acontecendo? É só você ver a vida do pastor, irmão. Olha para a minha vida, para a vida da minha esposa. Quem começou esse ministério aqui comigo sabe de onde eu vim. Sabe como era a nossa vida. E hoje nós temos prosperado.
Agora você vai ver o que nós fazemos. Sabe o que eu falo para prosperar? Eu estou toda segunda-feira pegando na mão do meu pai. Toda segunda-feira eu deixo minhas duas filhas com a minha sogra abençoada, graças a Deus. E eu vou servir meu pai toda segunda-feira. Até nos dias que ele não está, eu estou na Praça da Árvore. Eu encho o tanque do meu carro. Encho não, né? Coloco o suficiente. Eu vou lá trabalhar. Eu oferto lá. E quando o meu pai, ele vai para algum lugar, que é um lugar perto, irmão, eu me esforço para ir. Quando são lugares longe, nós nos preparamos para poder ir com ele. Eu faço, junto com a minha esposa, nós nos esforçamos para poder servir o meu pai, o nosso pai. É por isso que nós somos o que somos hoje. Porque senão estaríamos aí na casa do presbítero Adilson. E a Mel estaria lá como membro, que é a cadela. Só que sabe o que tem acontecido? Hoje nós viajamos, hoje nós vamos para vários lugares, tocamos vários lugares. Hoje nós prosperamos, hoje posso dizer que é o melhor que Deus tem para a nossa vida, porque nós vamos crescer muito mais. Mas vai ver o que nós fazemos. Então para você chegar e falar assim, ah, pastor, assim, não sei o que, vai ver o que eu faço, irmão, porque eu poderia estar na segunda-feira em casa. Mas vai ver o que eu faço. Quando eu descubro onde meu pai está, eu me esforço para estar lá com ele. Nem que seja para não fazer nada, sentar no banco e ficar ouvindo ele pregar aquilo que eu já sei que ele vai pregar. Mas nós ficamos lá. Vamos para o Rio de Janeiro. Quando vamos para o Rio de Janeiro, pagamos nosso combustível para fazer um monte de coisa. Vamos para Brasília, fizemos uma loucura do dia aí. Vamos para Brasília. Mas nós nos esforçamos. E a recompensa vem no quê? Na bênção de Deus sobre a nossa vida. Então, irmão, começa a mudar a tua cabecinha. Começa a mudar a tua cabecinha. Outra coisa que você tem que entender é esquecer-se de agradecer a Deus. Tudo você tem que agradecer a Deus. Deus te deu algo, você está amaldiçoando isso. Você tem que agradecer a Deus. Porque você não está vendo uma mudança? Irmão, você tem que entender que existem guerras. As coisas não vão vir assim, ó, para você. Existem guerras. E na primeira guerra, essa porcaria, esse não sei o que lá, irmãos, começa a abençoar. O Deuteronômio 8,17 diz assim: não digas, pois, no teu coração, a minha força e o poder do meu braço me adquiriram estas riquezas. Deuteronômio 8,17. Antes, como nós já lemos, se lembrarás do Senhor teu Deus, porque é Ele o que te dá força para adquirir essa riqueza, para confirmar a aliança que, sob juramento, prometeu dar aos teus pais. Amém ou não amém? Amém. Sempre se lembre disso. Eu estou sentindo que Deus vai mudar a tua vida nessa manhã. Eu estou sentindo que Mamon está envergonhado aqui nessa manhã. Não, eu estou sentindo isso em nome de Jesus. Estou sentindo um ambiente diferente. Estou com vontade de pregar até as 3 horas hoje. Está dando glória a Deus? Não sei se foi forçado. Aleluia, glória a Deus. Cura a sua cabeça. Eu quero fazer uma oração com você. Em nome de Jesus. Não estou terminando, mas cura a sua cabeça. Se puder soltar uma musiquinha suave. Minha mão sobre a sua cabeça. E diga assim: põe as duas mãos sobre a sua cabeça. Rafael, põe a mão sobre a cabeça da sua esposa. Isso. E eu olho sobre a sua. E pronto. É cobertura, cuidado com a massa, coitada minha. Tá? Feche seus olhos, por favor. E diga assim comigo: vamos fazer uma oração, irmão. Porque eu estou sentindo que Deus vai mudar a tua vida. Eu estou sentindo nessa manhã. Deus vai mudar você. Diga assim comigo: meu Deus e meu Pai, nesta manhã, eu estou cansado de ser roubado, de ser humilhado por Satanás. Nesta manhã, eu ordeno toda mentira de Satanás, toda mentira de Mamon e os demais demônios. Eu ordeno que saiam da minha vida agora. Nesta manhã, eu me posiciono
como teu filho, Deus, como herdeiro das tuas promessas, como representante dos céus aqui na terra. E em nome de Jesus, Senhor, eu te peço, através do teu Espírito Santo, trabalha na minha vida agora, tirando todo o espírito de miséria. Senhor, abre o meu entendimento, abre os meus olhos espirituais, para que eu comece a enxergar dentro da minha casa aonde está o espírito de miséria. E com a tua ajuda, Senhor, eu vou mudar isso em nome de Jesus. Quando eu não tiver condições de mudar, eu vou me esforçar e o Senhor vai me dar forças, o Senhor vai me dar condições para que haja uma mudança dentro da minha casa. Eu expulso da minha vida, Senhor, o espírito de ansiedade. Senhor, em nome de Jesus, eu ordeno que esta mentira de que eu não tenho, de que eu não posso, saia agora da minha vida. Eu quero te pedir perdão, Senhor, por todas as vezes em que o teu ministro ministrou a oferta e eu me deixei ser levado pelo espírito de ansiedade, porque eu pensei nas contas, eu pensei nos aluguéis e não te honrei verdadeiramente através da minha oferta. Eu te peço perdão, Senhor, também pelo espírito de consumismo que até hoje estava agindo na minha vida, porque a partir de hoje eu peço a ajuda do meu Espírito Santo para que Ele me ensine a administrar tudo aquilo que o Senhor vai colocar nas minhas mãos. Em nome de Jesus, diga: meu Deus, te peço perdão por ter rejeitado a tua instrução. A tua palavra diz: se eu meditar na tua palavra de dia e de noite, se eu tiver o cuidado de praticar o que a tua palavra diz, então eu vou prosperar em todos os meus caminhos e serei bem sucedido. Então, meu Deus, te peço perdão, perdoa o meu pecado de rebeldia à tua palavra. Eu expulso nesta manhã toda preguiça da minha vida. Diga: sai a preguiça em nome de Jesus. Em nome de Jesus, sai agora e não volte mais em nome de Jesus. Também expulso todo o egoísmo, porque a tua palavra diz que o homem que dá liberalmente, ele vai enriquecer. Mas aquele que retém mais o que é justo vai empobrecer. Senhor, em nome de Jesus, nesta manhã, abençoa a minha vida para que eu possa entregar no teu altar liberalmente o melhor em nome de Jesus. Porque a tua palavra diz: dai e dá-se-vos-á, boa medida, recalcada, sacudida, transbordante, generosamente vos darão. Porque com a medida com que tiveres medido, vos medirão também. Quero nesta manhã, Senhor, te pedir perdão, porque eu tenho me esquecido de agradecer por tudo aquilo que o Senhor tem feito na minha vida. Eu tenho olhado para aquilo que o Senhor tem me dado, e no meio da dificuldade eu tenho aberto a minha boca para amaldiçoar. Eu te peço perdão, Senhor, em nome de Jesus. Também nesta manhã, meu Deus, quero te pedir perdão por todos os dízimos que eu não entreguei no teu altar. Também, Senhor, te peço perdão por todas as ofertas bichadas que eu entreguei no teu altar. A tua palavra diz que eu não posso entregar no teu altar um animal imperfeito,
Eu tenho que entregar no teu altar um animal perfeito. Hoje as ofertas, Senhor, não são feitas através de sacrifícios de animais, mas as ofertas, Senhor, são feitas através de espécie, através de dinheiro, através das melhores notas. Então eu te peço perdão, Senhor, se esses princípios ainda não entraram no meu coração. Eu abro meu coração agora para determinar que vou colocar em prática esses princípios de devolver a décima parte do teu altar, de ofertar, Senhor, o melhor do teu altar, de primiciar, Deus, porque as primícias santificam todo o restante da massa. Senhor, eu estou neste lugar para que haja uma mudança radical na minha vida financeira. Então, em nome de Jesus, eu declaro esta mudança, porque eu fui ensinado nesta manhã, mas também colocarei em prática. Pode me abençoar, Senhor. Pode abrir as janelas do céu, Senhor. Pode abrir portas aonde não há porta, Senhor. Porque eu vou me lembrar que é o Senhor que me dá forças para que eu possa prosperar, para que eu possa enriquecer. E quando isso acontecer na minha vida, Senhor, o princípio não será tirado do meu coração. Eu vou prosperar para investir na tua igreja, porque uma igreja próspera, com toda certeza, terá membros prósperos. Eu não vou me esquecer, Senhor. Levante suas mãos assim, ó, como sinal de que você vai receber, e diga: Deus, pode derramar sobre a minha vida as tuas bênçãos. Não retenha, Senhor, mas libera sobre a minha vida, porque eu não vou me esquecer de agradecer ao Senhor e de te honrar com meus dízimos, minhas ofertas, minhas primícias, projeto Davi, cheiro suave, votos em nome de Jesus. Senhor, muda agora o meu coração. Vou sair deste lugar com a convicção de que eu estou sendo prosperado pelo Senhor. Eu recebo agora, pela fé, as tuas riquezas, em nome de Jesus. Olhe para o irmão que está do seu lado e diga assim: a tua face mudou. Não, olha de novo, a tua face mudou. Eu vejo as riquezas do Senhor na tua vida agora. Quantos milionários nós temos aqui? Levante a mão. Agora Deus vem forte. Quantos milionários nós temos aqui? Aleluia! Irmãos, sabe como é que nós vencemos isso? Vou te baixar um pouquinho, por favor. Sabe como é que nós vencemos isso? Fala aí para o irmão que está, sabe como é que você vence isso? Praticando. Sabe o que nós vamos fazer agora? Selar a oferta. Selar esta palavra. Sim ou não? Olha, uma coisa que eu tenho ensinado para as pessoas é selar a palavra profética. Eu, nesta manhã, eu profetizei algo poderoso, sobrenatural sobre a tua vida. Amém ou não amém? Por que eu pedi para você ofertar? Porque você vai trazer a tua oferta mesmo. Mas eu estou lançando nesta manhã esta palavra profética sobre a tua vida. Olha bem para mim. Você vai prosperar. Não vou falar de novo para você crer. Você vai prosperar. Agora, estou te convidando a você selar esta oferta. Por isso, antes de você pegar o teu dinheiro, feche os teus olhos.
por favor. Feche os teus olhos, porque eu acredito no Espírito Santo. Eu acredito que o Espírito Santo vai colocar nas tuas mãos, vai colocar no teu coração o dinheiro que você vai trazer para selar esta palavra. Amém ou não, amém? Amém ou não, amém? O valor para você selar. O Espírito Santo vai falar com você. Pastor, se eu não tiver, se eu não tiver esse dinheiro, não tem problema, você vai anotar na caneta, nesse envelope, o valor que você vai trazer para o Senhor no próximo, na próxima semana. E Deus vai dar a você esse valor. Você sabe que quando nós agimos desta forma, Deus também abençoa a tua vida. Sim ou não, irmãos? Sim ou não, irmãos? Então eu quero liberar sobre a tua vida nesta manhã. Eu quero liberar na tua vida nesta manhã, em nome de Jesus. Então feche os teus olhos. Porque eu poderia convidar você para selar, mas esta é uma semente poderosa. Essa é uma semente que vai... Irmão, só tem um jeito de você vencer mamon. Pegando o teu melhor e entregando no altar de Deus. Aleluia. Pegando o teu melhor e entregando no altar de Deus. Isso é uma guerra espiritual nessa manhã. Essa é uma guerra realmente com aquele que retém e impede a tua prosperidade. E aí você vai pegar o teu melhor e vai colocar no altar do Senhor, dizendo: eu não preciso disso, eu entrego o meu melhor ao Senhor, porque é dele que vem toda a provisão. E eu quero declarar que as coisas que estiverem amarradas na tua vida serão liberadas sobre a tua vida em nome de Jesus. Você crê no que eu estou te falando, irmãos? Quantos creem nisso, irmão? Então, eu quero orar por você. Feche os seus olhos. Senhor, em nome de Jesus, nós ministramos a tua palavra. A tua palavra é verdadeira. A tua palavra, ela não volta vazia, mas ela prospera na vida de todo aquele que crê. Senhor, nós temos aqui nesta manhã empresários e empresárias. Nós temos aqui, meu Deus, homens e mulheres que trabalham. Pessoas que estão sendo abençoadas pelo Senhor. E nós não estamos ministrando essas pessoas por acaso. Nós sabemos que o Senhor está neste lugar para mudar a vida financeira deste homem e desta mulher. Nós sabemos que o Senhor tem um projeto para este ministério. Nós sabemos que o Senhor tem um plano para essas pessoas. Da onde essas pessoas saíram e o que o Senhor está fazendo na vida delas. Há pessoas aqui que trabalham com vendas. Há pessoas que têm o seu próprio comércio, o seu próprio negócio. Há pessoas aqui, meu Deus, que trabalham normalmente, mas em nome de Jesus, eu quero te pedir que a partir de hoje haja uma diferença na vida deles em nome de Jesus. Senhor, eu quero declarar no reino espiritual que Satanás, mamon, o espírito de miséria, o espírito de preguiça, o espírito de mesquinhez, o espírito de egoísmo, o espírito que faz a pessoa rejeitar a tua palavra, o espírito de ansiedade, o espírito de consumismo, não vai mais impedir esta pessoa de prosperar em nome de Jesus. Muda esta pessoa que está aqui nesta manhã, Senhor. Muda esta pessoa em nome de Jesus. Eu ordeno que esses demônios que estão prendendo os sentimentos, que estão prendendo a mente destas pessoas, eu ordeno nesta manhã, saiam agora em nome de Jesus. E que seja liberado agora, Senhor, a tua direção, o valor que este homem ou esta mulher vão romper nesta manhã. Vamos entregar no teu altar o Isaac, que realmente vai doer no coração deles, mas eles entregarão com alegria, sabendo que o Senhor trará infinitamente mais em nome de Jesus. Eu quero liberar uma palavra aqui sobre a tua vida, irmãos. Eu quero liberar que os teus poços vão ser cheios, cheios da água do Senhor. Eu quero declarar, irmãos, que sobre esta área da tua vida virá a chuva do Senhor, virá aquilo que você precisa em nome de Jesus. Eu quero declarar que o Senhor dará projetos para você que está aqui nesta manhã. Eu quero declarar que Deus trará sabedoria sobre a tua vida para você administrar coisas tremendas em nome do Senhor Jesus Cristo.
Eu ordeno, eu tenho, estou sentindo o meu espírito, irmão, o espírito de miséria tentando te prender, tentando te amarrar, mas eu me enxergo espiritualmente agora e eu ordeno, saia em nome de Jesus, espírito da miséria, tranca tudo, espírito maligno, saia da vida dessa pessoa agora, em nome de Jesus. E a partir desta manhã, a partir deste dia, dia 13, para muitas pessoas o dia 13 é um dia de azar, mas eu quero te dizer para os crentes, o dia 13 é o dia da nossa vitória, é o dia da nossa vitória. Há muito tempo atrás, o dia 13 foi marcado como o dia em que as pessoas iam se levantar contra os judeus para matá-los. Mas neste mesmo dia foi levantado um decreto pelo rei, dizendo que o povo judeu também tinha o poder de se levantar, e quem se levantasse contra eles, eles tinham este poder também de tirar a vida dos seus inimigos. E a Bíblia diz que foi exatamente isso que aconteceu. As pessoas se levantaram contra os judeus, mas quem prevaleceu foi os judeus contra os seus inimigos. Eu estou profetizando nesta manhã, esta é uma manhã aonde você vai prevalecer sobre as tuas situações, em nome de Jesus. Os nossos inimigos hoje não são carnais, os nossos inimigos são espirituais, e eu declaro sobre a tua vida, hoje é o dia aonde será marcado a tua vitória. Você vai prevalecer sobre os teus inimigos que se chamam espírito de miséria, espírito de mesquinhez, espírito de ansiedade, espírito de consumismo, espírito que faz você rejeitar a palavra, espírito que leva você à preguiça, espírito que leva você ao egoísmo, ao se esquecer de agradecer ao Senhor. Hoje é o dia que você será marcado como o dia em que Deus vai mudar completamente a tua vida e a tua história, em nome de Jesus. Quantos creem nisso? Quantos creem nisso? Quantos creem nisso? Levanta a tua mão e vai dizendo, eu creio, levanta a tua mão, vai dizendo, eu creio, vai, levanta a tua mão, levanta as tuas duas mãos, irmãos, aproveita isso aí agora, em nome de Jesus Cristo, em nome do Senhor Jesus, em nome do Senhor Jesus, em nome do Senhor Jesus, em nome do Senhor Jesus. O Jeová vai sendo tocado, aleluia, porque há uma unção profética aqui nesse lugar, e quando tocar, o Jeová está sendo tocado. Oh, aleluia, me ajuda minha esposa aqui, por favor, coloca o microfone no Jeová, por gentileza, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Enquanto o Jeová está sendo tocado, eu profetizo que está acontecendo uma guerra espiritual, e os teus inimigos estão recuando em nome do Senhor Jesus Cristo. Oh, vai dando glória a Deus, levanta a tua mão, irmão, vai dando glória. Levanta a tua mão, vai dando glória, vai dando glória. Não, abre a boca, irmão. Sobre a tua vida, essa não é água que está caindo,
mas é uma chuva de prata que está caindo sobre a tua vida. Está caindo sobre a tua vida nesta manhã. É o poder de Deus. Então, eu quero te convidar a selar esta mensagem hoje. Deus colocou no teu coração, você mulher, conversa com teu marido. Qual foi o valor que Deus pediu para você trazer no altar hoje? Se você não tiver, não tem problema algum. Você vai apenas colocar no envelope o valor que você vai trazer. E você vai trazer esse valor talvez na próxima reunião, mas não pode deixar de trazer. Porque eu sinto no meu espírito uma liberação sobre a tua vida. Se eu não tivesse sentindo, irmão, não faria isso. Eu sinto no meu espírito uma liberação. Está chegando a hora, chegou a hora da mudança na tua vida. E Deus não faz acepção. Amém ou não amém? Amém. Deus não faz acepção. Eu quero te convidar, não sei se já distribuíram os envelopes. Distribui os envelopes para essas pessoas. E eu quero orar pela tua vida. Vou continuar orando aqui. Pedi uma pastora minha por me ajudar em oração. Mas eu vou continuar orando e você vai pegando a tua oferta. E você vai trazendo até o altar do Senhor. Você vai preencher o teu cheque. E você vai trazendo até o altar do Senhor. Se você não tiver o dinheiro, você vai escrever no envelope. Quanto é que você vai trazer, o valor que você vai trazer. Em nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus, meu Deus, oramos nesta manhã, porque queremos liberar profeticamente sobre a vida dos teus filhos um tempo de mudança, um tempo realmente de respostas, um tempo realmente de cura na vida financeira dos teus filhos, um tempo em que eles não vão ficar andando em círculos, mas um tempo em que eles vão receber aquilo que vem de ti. Eu quero profetizar que esse tempo chegou. Eu quero declarar que esse tempo em que o inimigo roubava a alegria dos teus filhos cessou nesta manhã. Eu quero declarar que o tempo em que eles serão impactados pelo teu Espírito Santo chegou. O tempo da mudança, o tempo da prosperidade, o tempo realmente do teu impossível na vida dos teus filhos em nome de Jesus. Senhor, eu declaro como um profeta, levantado por ti nesta manhã, que não vai faltar, Senhor, a farinha na vida destes homens e destas mulheres. Não faltará aquilo que eles precisam no seu dia a dia, em nome de Jesus. Eu quero te pedir, Deus, faz infinitamente mais aquilo que estamos te pedindo. Eu quero te pedir, Senhor, prospera os empresários que nós temos aqui, abrindo portas, Senhor, onde não há portas, portas de clientes, portas, Senhor, de pessoas que entrarão em suas lojas para comprarem muito mais em nome de Jesus. Abençoa, Senhor, a matriz. Abençoa, Senhor, a pizzaria da Cris. Abençoa, Senhor, a cozinha. Como é que chama a cozinha? Express Cozinha? A Express Refeições, meu Deus. Abençoa, Senhor, o nosso presbítero Adilson, que trabalha com vendas, em nome de Jesus Cristo, porque todos os meses ele precisa bater as metas, e eu quero te pedir, meu Deus, que ele não apenas bata a meta, mas que ele venda muito mais, muito acima. Pai, tem alguém ali que prospera muito mais que ele, Senhor. Nós o abençoamos, mas existe uma palavra que diz que o Senhor vai nos colocar por cabeça e não por cauda. Então, Pai, sabemos que esse homem tem uma unção tremenda para vender. Continua abençoando a vida dele, mas o teu filho também precisa ser colocado por cabeça. Senhor, abençoa a Karina na venda, Senhor, das suas lingeries. Senhor, é uma porta que o Senhor está dando a ela. Então, em nome de Jesus, traz as pessoas para comprar os seus lingeries, em nome de Jesus Cristo. Senhor, abre a porta de emprego para o presbítero Rodrigo, Senhor. Prospera a presbítera Aline, Senhor. Em nome de Jesus, prospera, meu Pai, todos aqueles que trabalham aqui, como a Silvia, como o Senhor Aldeir, Senhor, em nome de Jesus, a Elionai, a Menu, Senhor.
Quantas outras pessoas, como José, como o Edson, abre, Senhor, portas, onde não há portas para ele, Deus, em nome de Jesus, prospera a vida financeira séria, meu Deus, em nome de Jesus, Senhor, tantas outras pessoas que estão aqui, Pai, que através desta oração não consigo citar os nomes, mas o Senhor está vendo teus filhos neste lugar. Pai, eu quero declarar o tempo da vitória, o shofar foi tocado. Invocamos a tua presença sobre a vida financeira deles e nós te pedimos, faz infinitamente mais. Traz o melhor para eles. Coloca-os em cima, que se inicie o tempo da prosperidade, da conquista, dos milagres na vida deles. Diga, eu recebo. Em nome de Jesus. Vem aqui à frente. Em nome de Jesus. E declaramos vitória sobre a tua vida. Mais uma vez abençoamos vocês. E declaramos que os teus sonhos que estão em conformidade ao Senhor vão se cumprir em nome de Jesus Cristo. Nós liberamos, ativamos vocês profeticamente, financeiramente, declaramos um tempo de resposta, declaramos a alegria do Senhor sobre vocês em nome de Jesus, declaramos que aquilo que vocês estão idealizando, o Senhor fará muito mais sobre vocês no nome de Jesus, declaramos a liberação do Senhor sobre cada um de vocês que aqui estão em nome de Jesus, em nome de Jesus Cristo, em nome do Senhor Jesus. Declaramos a bênção do Senhor em nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus. Vamos nos colocar em pé. Abençoa o Rodrigo, a Júlia, a Linda, nós abençoamos em nome de Jesus. Aleluia. Abençoamos a tua vida em nome de Jesus. Bênção do Senhor sobre vocês, no nome de Jesus. Coloque a mão sobre o teu coração. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti. Que Ele tenha misericórdia de ti, sobre ti. Levante o seu rosto e Ele te dê a paz. Que o grande amor de Deus, a graça, nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, a comunhão e a consolação do Espírito Santo, seja sobre a tua vida. Eu abençoo você que está pela internet nos assistindo. Se você semeou, te abençoamos em nome de Jesus. Se você semeou, nós abençoamos também a tua vida no nome de Jesus. Amém? Aleluia. Tem pessoas aí nos assistindo, presbítero Aline? Isso, tem pessoas nos assistindo, nós abençoamos tua vida. Com a Aline que eu parei ali para ficar esperando a resposta. Irmãos, eu declaro vitória sobre a tua vida. Eu estarei hoje pregando na igreja do pastor Silas Malafaia. Se você quiser ir comigo, estou brincando. Pastor Silas, do Ministério Proclamado, estarei indo lá, só que eu tenho que sair daqui, porque eu culto lá às 18 horas. Teremos que sair daqui provavelmente às 5h30, porque é pertinho. Vamos nos encontrar naquele posto ali que tem o Poupa Tempo. Não o posto que o Zé gosta de ficar, mas é o combatente. Se vocês quiserem se encontrar no outro, tudo bem. Onde fica mais fácil. Então, vou pregar lá hoje. Se você quiser ir comigo, não é obrigado. Se quiser ir comigo, então, você fala aí. Nós vamos nos encontrar aqui. Quem quiser aqui, ou se não, lá no posto. Mas liga, porque senão eu passo direto. Aí não vejo ninguém, tá? O Instituto, segunda-feira, sábado que vem, nós temos a continuidade do Instituto. Você que ainda não fez, dá tempo de fazer. Tem que me falar com a pastora. O Edson disse que vai fazer, temos que ver. Livre espontânea pressão, ele disse que vai fazer. Quem já fez o Instituto e quiser fazer a reciclagem gratuito, pode vir, tá? Fazer, porque irmão está sendo bênção. Olha, foi bênção, ó. Eu sentei, fiquei ali escutando. Eu falei, meu Deus, tanta coisa que vai renovando, né? Então, se você já fez e quer vir fazer gratuitamente, só quem já fez, venha. Será uma grande bênção aqui, amém? É bom para você
especializar. Amém? Outra coisa, o que mais, amor? O que mais? É isso aí. Amém, irmãos? E o grande amor de Deus, a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, a comunhão e a consolação do Espírito Santo seja sobre a tua vida. Eu declaro você abençoado ao entrar aqui, mas também abençoado ao sair deste lugar. Vai em paz, milionários da paz. Deus te abençoe em nome de Jesus.